Pipecast. Conheça os apoiadores do Pipecast. Tabacos BR, www.tabacosbr.com. Cachimbos Bazanelli, www.cachimbosbazanelli.com.br. Cachimbaria, www.cachimbaria.com. E o Confrade Tabacos e Cachimbos, www.confrade.com. Pipecast. Boa noite, pessoal! Vocês estão assistindo o Pipecast, episódio número 20. Eu sou o Uwe Trauer e deixa eu ver aqui, cara, hoje o chat está frenético, e não é para menos, né? aí começando, vou fumar aqui Hat Rice, né, no Falcon. E deixa eu ver aqui os comentários. Rubens Costa, opa, Marcinei, Max, Luiz Cavalieri, Duke Igor, uau. Deixa eu ver aqui, Ogra Pipe, Rafael Azevedo, Germano. Boa noite, pessoal. E boa noite, Brian, tudo bom? Boa noite, Trau. E boa noite, pessoal que tá aí aguardando, né, para assistir nosso programa hoje. Muito bem-vindos. O chat realmente tá meio frenético hoje, né, Trau? Bem que você disse. E hoje eu vou fumar um Sherlock Holmes aqui, né? No modelo original dele. Um tabaquinho da W.O. Larsen. 1864. Baita tabaco. E você, Maurício, conta pra gente. Boa noite, caros confrades. Já veio o gato aqui atrapalhar, né? Olha aí. Dá licença, gato. Dá licença. Obrigado. O fanho também hoje, tá gelado aqui na Serra Gaúcha, cara, tá complicado, mas não largamos o cachimbo, estou fumando o meu Bazanelli Miller, uma misturinha aqui, né, que eu botei no potinho aqui, Old Longo do Graciano, Tabacos BR, e hoje, bom, eu ia apresentar o nosso convidado, mas eu acho que a gente vai ter que se apresentar a nós, né, pro público dele aqui, mas, enfim, por favor, recebam Luiz Leal. Aí, seja muito bem-vindo, Comprade, tudo bem com o senhor? Boa noite, pessoal, tudo bem? Muito obrigado pelo convite, pela lembrança, é um prazer estar aqui no Pipecast, um trabalho excepcional que vocês estão fazendo, que eu venho acompanhando há um tempo já. Muito obrigado. Cara, legal, nós que agradecemos a presença e a disponibilidade de falar aqui conosco. Eu vou dar uma boa noite aqui pro Thiago Porto, Fred Taylor da Gauchada, Mauro Bazarella, grande Mauro, Walter Thiago, Leandro Angonese, meu conterrâneo, Luiz Felipe Schmidt, de Cachimbo, uma galera aqui. Eu vou até já começar pedindo desculpa pro chat, porque já está andando rápido demais, está difícil de acompanhar. Então, se você deixar seu comentário e a gente, porventura, não ler ou não responder, já peço desculpa de antemão, mas a gente vai tentar o melhor possível aí. Né? Mas, começando, meu caro Luiz, por favor, né? Eu sei que todo mundo já te conhece, mas se apresente, por favor, de onde que tu é, o que tu faz, tua idade, enfim. Fica à vontade. Bom, vamos lá, eu sou o Luiz Leal, 46 anos, então um jovem maduro, né? Eu, de formação, sou engenheiro, mas eu não trabalho com engenharia já desde 2008. Eu há 22 anos que eu sou concursado, tradutor juramentado, já fui concursado do oficial legislativo, já fui várias vezes, fiz várias coisas também. Sou professor, dou aula e também criei, né, na arte do cachimbo o canal Tabaco Diário e tenho uma parceria com o pessoal da Tabacaria Nacional e Cachimbos Online para apresentar o canal deles, que é o blog do cachimbo. Então, basicamente, resumindo, é isso. Perfeito. E aquela pergunta fatídica que
todo convidado que vem aqui tem que responder. Como e por que você fuma cachimbo? Como foi cair neste mundo, né, do tabaco? Enfim, teve alguma referência em casa? Teve? Eu acho que foi antes da internet estar popularizada, né? Então, né? Mas da onde que veio isso? Com certeza. Você sabe que eu sempre penso nessa questão. E aí, recentemente, eu lembrei. Quando eu era criança, eu tinha um vizinho que fumava cachimbo. E eu lembro que eu ia na casa dele, brincava com os filhos dele e adorava aquele cheiro, né? E eu achava uma coisa muito, assim, uma classe, né? Porque, tudo bem, fumar cigarro, a gente via todo mundo fumar cigarro. Mas com aquele cachimbo, um objeto diferente, ele acendendo, colocando, pegando aquela bolsinha dele, eu acho que tudo isso me influenciou. Em casa, na minha família, ninguém nunca fumou cachimbo. Assim, meus pais fumaram cigarro por um tempo. Eu mesmo nunca fumei cigarro. Eu cheguei a experimentar na época de juventude, mas não desceu, cara, não foi. E aí, ano 2000, eu estava fazendo cursinho preparatório para concurso público. E no final do ano, o nosso grupinho de amigos, a gente foi fazer tipo uma confraternização, né, para encerrar o ano. E eu lembro que a gente foi era um barzinho que tinha numa das travessas da Paulista lá. E todo mundo jantou e tal. E um dos meus amigos, que ele é da cidade do meu pai, ele é de Três Lagoas, no Mato Grosso do Sul. E ele estava em São Paulo, estudando, fazendo faculdade e fazendo um cursinho. Acabei dando carona para ele, né? Aí chegando na casa dele, ele falou: ah, pô, ainda é sábado à noite, tá cedo, não quer entrar? Vamos bater um papo? Eu falei: ah, vamos, né? E aí, conversando, ele parou assim e falou: você já fumou cachimbo? Eu falei: cara, nunca. Mas você tem vontade? Eu falei: ah, eu tenho curiosidade, porque, né, na época eu não lembrei desse meu vizinho, mas a minha referência era Sherlock Holmes, que eu sempre amei os livros. E falei: ah, cara, se você tiver, eu quero experimentar, claro. E aí foi ali que ele me ensinou. É, assim, não digo que foi paixão a primeira fumada, porque não foi. Eu saí de lá com a língua ardendo, né? Dá para imaginar. Mas aí, passadas umas 2 semanas, estava naquela semana entre Natal e Ano Novo. Aí eu fui numa tabacaria em São Paulo, comprei um cachimbo. Eu não lembro qual que era, mas era um cachimbo baratinho também. E comprei aqueles tabacos a granel, que vinham do Sul, né? Cacau, alemão, morango e tal. Eu comprei alguns 3 ou 4 lá. E aí fui treinando em casa, cara. Então começou assim. Foi daí, já vão aí 22 anos, né? 22 anos, não faz pouco tempo. Bastante. Então esse cara foi importante. Ele que influenciou, o cara que influenciou todo mundo, né? De uma geração. Passa a culpa pra ele. A culpa é dele, não é do Luiz. A culpa é dele, é do Juliano. Foi ele que me apresentou, né? Aí, logo em seguida, eu fui procurar informações na internet. Mas, na época, a única coisa que eu achei aqui foi a CAC, que era a Confraria dos Amigos do Cachimbo, que aí eu conheci o Alfredo, o Térgio, o pessoal que eu chamo carinhosamente de velha guarda, né? Aprendi muito com eles. E, por conta de outros idiomas, eu também frequentei aqueles... Eles chamavam de bulletin board. Eram, sei lá, fóruns de discussão, né? Não tinha vídeo, não tinha foto, não tinha nada disso. Mas muitos nos Estados Unidos e alguns na Europa. Então aí eu fui aprendendo mais. Foi assim. Legal. Outra, oi, tu quer começar já disparando aquelas perguntinhas do Instagram para a gente já liquidar? Sim, pode ser, pode ser. Manda ver. Ó, pessoal, quando vocês quiserem fazer uma pergunta que tenha garantia de ser respondida, por favor. Fique atento nos stories do Instagram, que eu tô sempre colocando caixinhas de perguntas, tá? Para os convidados. Então, antes da entrevista, bota isso, lá. Antes da entrevista. Inclusive, vamos botar aqui o nosso Instagram para o pessoal acessar lá, né? Isso aí. Sempre que tem uma entrevista com o convidado, a gente divulga a nossa agenda lá, os convidados, e você pode botar a sua perguntinha lá, né? Porque realmente fica mais complicado da gente ler o chat e tirar as perguntas dali, certo? Então, manda ver. Certo. Olha, Luiz, para você que fuma há umas 2 décadas, essa pergunta é bem pertinente, olha. Um tabaco de sua preferência que vai deixar saudades, pois não é fabricado mais? Boa pergunta. Olha,
que assim, quem já me acompanha há muito tempo sabe que eu sou um daqueles cachimbeiros de fases, né? E agora eu tô numa fase de Virgínia, vapors, basicamente. Faz pelo menos aí uns 3 meses que eu não fumo nada com lataquia. Não que eu enjoei, não é isso. Eu volto, né? De vez em quando eu volto. Mas um que vai me deixar saudades era uma mistura balcânica da McClelland, que era... ela mudou de nome. Agora eu não lembro se era Blue Mountain, alguma coisa assim. Aquele tabaco era excepcional, cara. E assim... acabou a minha latinha, não volta mais, né? Não sei se alguém vai refazer os tabacos da McClelland. Houve rumores de que, eu não lembro qual empresa teria comprado as receitas e que voltaria a fabricar, mas até agora, pelo menos que eu saiba, nada. Tem uns caras no Brasil aí querendo se meter a fazer mistura da McClelland. Não conheço, não vou dizer o nome. É, não sei também. Bom, né? Tomara que dê certo. Mas, né? Enfim. Continuando, Luiz. Bom, para quem não sabe, o Luiz ele pratica esporte, né? Um pouco, né? Olha aqui a pergunta. Já fumou enquanto atirava no clube de tiro? Atirando ao mesmo tempo, não. Mas logo que terminou a sessão de tiro, sim. Aí acendia o cachimbinho lá, porque é a melhor coisa, cara. Mas enquanto atira, não dá. Senão, capaz de morder e quebrar a boquilha, né? Dependendo do calibre, cara. Caiu um cartucho dentro do fornilho, assim, né? Aliás, eu tô usando um aqui de temper. É, o famoso temper de cartucho. Isso aqui dá certinho, cara. Ele pega certinho aqui, ó. Tá vendo? Olha. Aproveitando o que você está mostrando para a gente, o que você está fumando hoje? Fala para a gente, Luiz. Opa, vamos lá. Bom, o cachimbo, esse aqui... Na verdade, eu não pensei assim, vou pegar esse cachimbo e tal. É o que estava no rodízio, tá? Porque eu devo estar com uns 14 ou 15 aí na fila da limpeza, que são os que eu deixei para fumar vapor, né, e Virgínia. E aí terminou o rodízio e eu comecei de novo. Então, o cachimbo que eu estou fumando é um que acho que o pessoal já conhece de outros vídeos, é um Big Ben. Ele é semicurvo. Esse cachimbo, cara, eu tenho ele desde 2002. São 20 anos que eu tenho esse cachimbo. Ele tá perfeito, cara, até hoje. E o que eu tô fumando é o que eu considero, não sei se alguém já ia perguntar isso, qual o melhor tabaco, sei lá, o melhor vapor na sua opinião? Até hoje, cara, assim, dos que eu fumei, esse é o que eu mais gostei, mas é um tabaco dificílimo de encontrar. Eu trouxe ele da Inglaterra, que é esse aqui, ó. É o Germain's Medium Flake. Baita tabaco. Esse é um puta Virgínia. Desculpa o termo aí, mas é um puta Virgínia, cara. Não sei se dá pra vocês verem aqui. Vou tentar pôr na luz, ó. Ele vem em flake meio desmanchado já. Mas eu não sei explicar, cara. Ele tem um aroma extremamente cítrico e frutado. Assim, quem já fumou desse tabaco sabe o que eu tô falando. Uhum. Ele ainda é produzido, tá? Mas é difícil de achar isso aqui. Eu sei que é difícil, mesmo na Inglaterra tá em falta. E assim, a Inglaterra parece que ainda tem uma lei que não pode enviar tabacos para outros países, né? Não sei se isso vai acabar agora que eles saíram da União Europeia, né? Tomara. É. Mas é esse que eu tô fumando. O Germans tá difícil de achar em todo lugar, né? Sumiu um todo lugar, todo lugar, todo lugar. Mas assim, para matar a curiosidade do pessoal, eu tenho feito o rodízio de Virgínias, então hoje tá sendo esse, mas que nem... Tenho fumado bastante esse Dunhill. Esse então, aí é bom. Esse é bom tabaco, eu gosto muito e desse. E não tá sendo mais fabricado, né? Pelo que eu sei. Não, infelizmente. É triste. A Peterson tava fazendo, mas não sei se esse tabaco, eu não acompanho. Tenho fumado um pouco desse Wessex Sovereign também. E esse aqui não é bem um vapor, mas ele é um vapor, é o Sixpence da GLPs. Ele tem um pouco de Kentucky, então ele é um vapor aditivado, digamos assim. Ele é um pouquinho mais forte, mas com sabor muito, muito bom. GLPs, assim, não tem um da linha deles que eu não goste. É excepcional, cara. Boa. Tá certo. Continuando as perguntas, essa daqui é bem pertinente, hein?
quando teremos mais vídeos no blog do Cachimbo? É, também Tabaco Diário. Sim, sim. Então, eu estava conversando, né, antes de começar com vocês. O blog do Cachimbo, quem faz os vídeos é o pessoal, eles só me chamam para apresentar, né? A gente combina os horários, as datas. Então, a gente deve voltar em breve no blog do Cachimbo. É só uma questão de agendar os horários, tá? Mas nos dois canais, assim, eu não edito, eu não tenho nem a senha, né, do canal do blog do Cachimbo. O meu blog mesmo é o Tabaco Diário. Mas eu dei um tempo, por quê? Por conta de advertências e strikes que a gente andou tomando da plataforma. E, assim, se você toma um certo número de strikes dentro de um período de tempo, o canal está encerrado, está terminado, né? Então, exatamente para não perder, que eu parei de postar, porque é engraçado, às vezes a gente sobe o vídeo e eu deixo normalmente programado para uma data de estreia, mas questão de 1 ou 2 minutos, os algoritmos analisam e já falam, olha, tem problema aqui, esse vídeo não vai ser monetizado por causa do conteúdo, tal, tal, tal. Mas ainda assim, eles publicam, né? Só que engraçado, tem vídeos que eu postei tipo 3, 4 anos atrás e que eu tô recebendo strike agora, sabe? Assim, eu não sei por que razão. Eu não sei se agora passa pelo crivo de algum humano, não por algoritmo, e por alguma razão. O cara fala, ah, esse conteúdo não é apropriado, por alguma coisa que eu falei. Aliás, a ideia dos vídeos em 3 minutos foi uma experiência que eu fiz. Eu quis fazer vídeo sem eu falar para ver se eu ia tomar alguma coisa dos algoritmos, porque dessa vez eu não ia falar, só ia estar escrito. Mas mesmo assim tomei. Então... Vai entender. E tem vídeo, e os vídeos, para quem vê, acompanha os de 3 minutos, eles têm basicamente o mesmo roteiro, né? Alguns eu tomei e outros não. Não entendo por quê. Eu acho que é feito para não ser entendido mesmo. Vai saber, né? Às vezes alguém que viu, não gostou, denunciou, não sei. Eu não sei. É, eu acho que o YouTube não foi muito com a cara ao longo do. Então, eu pretendo voltar, só que, assim, eu ainda estou dando esse tempo para não, de repente, tomar mais um e perder tudo, né? Eu sempre disse, eu não tenho os meus vídeos, eu não tenho eles, backup deles. Não tenho nem na nuvem, nem em HD externo. Se um dia apagar todos aqueles, foi. Então, eu falo, pessoal, se você gosta de algum vídeo em particular, cara, dá um jeito de fazer o download daqui e guarda aquele vídeo para você, porque se a plataforma apagar, acabou, eu não tenho. Uhum. E continuando, Luiz, você não sei se você anda fumando os tabacos que estão sendo produzidos hoje no Brasil, né, com os blenders que estão surgindo aí, né, mas esta tá a pergunta, como está o tabaco nacional atualmente na sua visão? Bacana, ótima pergunta, aliás eu preciso até avisar um pessoal que eu não sei se eles estão acompanhando ou não. Faz alguns meses já, bastante tempo, eu recebi várias amostras do pessoal que está fabricando cachimbos, tabacos aqui, e antes de mais nada, cara, primeiro, eu apoio, acho muito bacana, porque eu, sinceramente, chegou uma época que eu pensei seriamente que o cachimbo no Brasil ia morrer. Tamanha era a luta anti-tabaco, você não encontrava nada em tabacaria nenhuma, as importadoras tinham parado de trazer, você não encontrava nada. E acho que isso até que fomentou um pouco o pessoal aqui no Brasil começar a fazer isso, né? E os primeiros tabacos feitos aqui que eu experimentei foram os do Wilton, da Little Witch, que, aliás, eu tenho ainda um pouquinho aqui na geladeira de casa. Mas eu recebi muitas amostras do Confrade, da Tobacco Way, da Velho Campeiro, e eu tô com as amostras aqui, eu cheguei a fumar algumas. Mas por que que eu ainda não fumei todas? Por duas razões. Primeiro, eu gosto de fumar essas misturas, principalmente o pessoal que ainda faz mais de modo caseiro, eu gosto de dar um tempo para ver como que o tabaco vai se comportar. Tipo, ele vai perder mesmo muita umidade? Será que vai casar legal? Porque logo que você fuma o tabaco, é aquilo, você ainda não está fumando a mistura, você está fumando elementos, então é muito incerto, né? E como eu tenho quantidades pequenas, eu também queria filmar e botar no canal.
Mas como eu não estou botando vídeos por conta do receio de ter o canal cancelado, então eu estou segurando eles. Por enquanto, os tabacos eu olho quase todo dia, estão ótimos, tá? Alguns secaram um pouquinho, mas secar não tem problema. Depois umedece com água, tá, com água destilada, tá tudo certo. Mas eu fumei alguns, eu cheguei a fumar o Floresta Negra do Lucas, que eu gostei. Eu achei diferente, né? Ele não tinha me explicado o que tinha na mistura. Eu lembro que eu comentei com ele que achei até que tinha rústica, porque me lembrava um pouco, mas ele falou, não tem rústica. Tinha um outro processo de defumação dele lá, mas, assim, eu gostei. Que mais que eu fumei? Eu cheguei a fumar um do Velho Campeiro, que eu gostei. Eles me mandaram 4 saquinhos, eu abri um. Bom, tabacos BR, cara, eu já tinha fumado Sinergia, né? São tabacos muito bons também, muito bons. De vez em quando eu fumo, assim, eu faço o rodízio, tá? E um que eu tô para experimentar agora que me mandaram é um tal de Amsterdã. Eu acho que é nacional, é fabricado aqui também, né? Se eu não me engano, é Virgínia. Eu ainda não fumei, mas ele vai entrar no meu rodízio. Então, agora, se me perguntarem assim, mas como que é comparado com os tabacos importados? Cara, aí é outra história. Aqui, se a gente for começar a falar de Germains, for falar de Dunhill, de LPs, cara, a estrutura é outra, né? O plantio é outro. Eles trazem tabacos da região dos Balcãs, Latakia, Cipriota, é outra história, né? A cronologia é diferente. É, né? Diferente. Por exemplo, você pega o Peder Jeppesen, que é o... acho que era esse o nome dele. Ele é o master blender da McBaren. Hoje, eles estão fazendo misturas com Virgínias que ele tem guardado há 40 anos. Sabe? Da década de 80, da década de 70. Quer dizer, como que você vai comparar? Não dá. É um Virgínia extremamente saboroso, adocicado. Então, é outro patamar. Mas, assim, eu fico muito feliz de ver que o pessoal tem investido nisso no Brasil. Inclusive, os últimos que eu fumei, eu recebi do Montenegro, o original e o fundo do Vales. São, meu, ótimas misturas com fumo de corda, que eu não estava acostumado a fumar com fumo de corda, né? Então, eu gosto, incentivo, e acho que muito bacana isso. A gente, então, de legal repente... é que a gente não fica desamparado, né? Exatamente. Eu costumo dizer que quando eu comecei a fumar, que não faz tanto tempo assim, se tinha pouca opção, e eu acho que eu entrei bem, comecei a fumar bem naquela época que não tinha nada. Tu ia lá até nas tabacarias maiores brasileiras, tinha meia dúzia de tabaco importado e aqueles tabacos de balcão mesmo, né? De drugstore, né? Que são tabacos que têm o seu valor, mas que não é aquela coisa que tu quer experimentar e tal, né? Exatamente. Mas hoje a gente teve um florescimento ali dos blenders nacionais que estão fazendo coisas interessantes. É claro, precisa de tempo para o pessoal aprender, precisa de tempo também para crescer esse negócio da pessoa e ele ter essa possibilidade de repente usar um tabaco envelhecido por ele mesmo, ou que ele consiga ter um capital para comprar um tabaco já envelhecido. Mas nós estamos, já saímos, acho que não estamos mais no mato sem cachorro, né? Isso já me deixa extremamente feliz, exatamente. E não só isso, eu lembro que quando eu comecei o canal, eu acho que não tinha, talvez até tivesse um outro que eu não desconhecesse, mas no Brasil, tinha lá fora. E hoje eu vejo que nem vocês com o Pipecast, vejo tanta gente, o pessoal do Fumegantes, do Mr. Pipe BR, não só nessa plataforma, mas na outra, em todas as outras. Cara, eu fico muito feliz. Como o negócio cresceu. E assim, fico aliviado. Isso eu já conversei com o Alfredo uma vez que a gente se encontrou. Falei que, pô, a arte não vai morrer aqui, cara. Entendeu? Mesmo que a gente pare, vai continuar. Então, eu fico muito feliz que tenha dado esse crescimento. E não só isso, Pipe Makers também. É, Pipe Makers. E, Luiz, antes de eu continuar as perguntas do Instagram, você tem a noção de que esse florescimento se deu na sementinha que você fez no YouTube? Olha, cara, essa pergunta é ótima. Assim, sem falsa modéstia, assim, eu não tinha essa noção. Eu
Tenho. Quando eu abro meu Instagram, por exemplo, tem lá 30 mensagens. E boa parte dessas mensagens é um pessoal entrando em contato pela primeira vez comigo, falando, cara, eu comecei por causa de você, por causa dos seus vídeos, e até falei para vocês, meu lugar no inferno está garantido, camarote. Porque todo mundo entrou nessa, assim, que fala para mim, e falou, meu Deus, eu tô ferrado, né? Mas, assim... Não, mas é uma coisa boa, é uma coisa positiva. Bom, né? A gente brinca, claro. E todo mundo é adulto para saber. Claro. Tem que tomar suas decisões. Exatamente. Eu sempre falei. O cara assistiu um vídeo no YouTube do cara plantando bananeira e sair plantando bananeira. Tudo bem, pode tentar, mas, cara, é tua responsabilidade, né? Exato. Mas eu sempre disse, cara, cachimbo não tem que ser. É um hobby, tá? Talvez para um ou outro vire vício, mas, assim, não tem que ser. Não tem que ser a principal coisa, né? É mais um passatempo para você dar aquela relaxada no final do dia, quando tá muito estressado. É isso, né? Mas, enfim, espero que o pessoal leve esses conselhos a cabo, né? Mas, assim, então eu sei que eu tenho uma contribuição, mas eu não sou longe de ser o único, tá? Faz muito tempo que eu não produzo conteúdo e tem o pessoal da velha guarda que sempre... Eu aprendi muito com eles, não só daqui do Brasil, mas de fora também. Sim. Continuando com as perguntas do Instagram, Luiz, qual o seu cachimbo mais raro na coleção? O mais raro? Cara, eu acho que o mais raro que eu tenho, porque só foram feitos quatro no mundo, é um do Tom Eltang, que é um artesão dinamarquês, que foi o que eu comprei quando eu visitei a Danish Pipe Shop em Copenhague. O Nicolai, ele me apresentou quatro, que é assim, é um cachimbo que ele é quadrado em cima e ele vai abrindo as arestas e no final ele é octogonal. Foi um projeto que o Tom Eltang fez com um dos estagiários dele, um aprendiz dele, né? E tá assinado o ET, né? ET, Tom Eltang. E embaixo tem uma estrela que é da linha Star. Só foram feitos quatro no mundo, cara, e eu tenho um deles. Então, em termos de raridade, acho que é esse. Sim. Agora, fazendo uma pergunta que, olha, eu acredito que já esteja aqui no nosso chat, o pessoal quer saber, quer saber, quer saber, que é por que parou com o YouTube? É, você pretende colocar uma outra plataforma, talvez, se o YouTube tirar os vídeos do ar? Qual que é os motivos? Quais que são os pensamentos para o futuro? Tá, vamos lá. Foram vários motivos que eu não tenho postado, né? Como eu comentei um pouco antes, principalmente eu resolvi parar porque eu tomei advertências e strikes do YouTube por conta de conteúdo. E aí eles já estavam avisando, ó, mais um que tomar vai ser, vamos cancelar, vai terminar o canal. Então, para não ter nenhum problema, eu parei. Porque eu queria entender direito o que era tudo isso, essa questão de algoritmo e tal. Outra razão, porque eu tô com outros projetos, coisas de trabalho, projetos pessoais. Então, estava faltando um pouquinho de tempo. E também faz um tempinho que eu não tenho comprado assim, muito tabaco, cachimbo, né? Então, a gente também precisa criar esses conteúdos. É uma pena, porque eu tinha vários projetos, eu ainda tenho. Eu tinha um projeto de fazer uma série de vídeos dando dicas para quem faz mistura. Não é ensinar a fazer mistura, porque eu não faço mistura, tá? Mas são algumas dicas muito valiosas que eu peguei, inclusive, de pessoas que eu conheci no mundo do cachimbo lá de fora. Eu tinha um outro vídeo que eu queria fazer sobre como ser cachimbeiro com um orçamento baixo. Eu tinha várias coisas que eu queria colocar. Eu criei até uma nova introdução, que parecia uma coisa cinemática, que o pessoal adorou, e eu ia fazer uma série de vídeos assim. Uma outra ideia que eu tive foi de fazer, tipo, a hora do café, uma pausa no dia que eu tomo um café, fumo um cachimbinho junto, e fazer um vídeo, assim, comentando algum assunto que tem a ver com a arte e tal. Então, eu cheguei a preparar todo esse material. Eu só não filmei e não postei por conta dessa política. Que, assim, a plataforma é uma empresa privada, é eles que determinam o que eles querem e o que não querem, o que dá audiência ou o que não dá. Então, a gente acaba ficando na mão deles, né? Ah, e teve gente que falou, por que você não vai para uma outra plataforma? Posso até ir,
Até penso, mas aí seria começar do zero. E tem uma outra questão. O grosso da audiência, até hoje, é YouTube. Não tem outra. Entendeu? As pessoas talvez estejam começando a migrar, mas ainda é YouTube. Não tem o que falar, né? Então, por essa razão. Tá? Mas, assim, eu não enterrei os projetos. Eu só não sei quando. Vou dar um tempo. A gente vai fazer um teste agora com o blog do Cachimbo. Vamos ver. Sim. Agora, eu vou finalizar as perguntas do Instagram com a polêmica. Com a polêmica. Existe, na sua visão, Luiz, a arte do cachimbo para o fumante de cachimbo? Para o fumante, eu acredito que sim, cara, porque é complicado, né? O que é arte? Né? Quem define o que é arte? Por exemplo, você pega um quadro de Mondrian, tem gente que olha aquilo e vê uma arte magnífica. Tem gente que vê um monte de quadrado colorido. Qualquer um faz isso, quer dizer... Sabe, o que define arte? O cachimbo, tá, você me perguntou para quem fuma. Quem fabrica, cara, para fabricar uma peça dessas, o cara é um artesão. Por isso que eu sempre fiz questão de falar um artesão. Eu não gosto de falar pipe maker, fazedor de cachimbo, não, fabricante de... Não, é um artesão, é uma arte, cara. Ah, mas o cara produz em série, não importa, é uma arte. Fazer uma mistura que você vai fumar e aquilo te traz, sabe, sensações, lembranças... de sabores, de aromas que você tinha quando era criança. Pô, a culinária faz isso? Culinária é considerada uma arte. Por que que o cachimbo não seria? Entendeu? E assim, é uma arte por quê? Porque você tem que dominá-la. Ninguém começa a fumar cachimbo e já, tipo, com os melhores tabacos, né, o melhor cachimbo, ou já começa dominando. Não, você vai queimar a língua várias vezes até aprender. E sempre aprendendo. Eu tô aprendendo até hoje, sabe? Faz pouco tempo eu comecei a fumar misturas com cordas, coisas assim. E você vai aprendendo, você vai desenvolvendo, né? Então, para mim, é uma arte, sim. Certo. Mesmo para quem fuma. Entendido. Ó, Brian, já vou te avisando, cara. Hoje, talvez o seu processador vai fritar, porque eu quero ficar mais tempo hoje. Tô nem aí. Ai, ai. Luiz, agora começando um pouco mais as nossas perguntas, né, cara? Você é uma pessoa que gosta bastante de apetrechos, né? De acessórios. Isso que eu sempre... achei interessante nos seus vídeos, né? Eu, por exemplo, sempre fiquei com vontade de comprar vários deles, né? E olhando os vídeos, né? E eu fico interessado em saber, né? Hoje você tem um lugar para guardar esses acessórios, cara? Eu fico imaginando como é que deve ser a man cave do Luiz Leal, sabe? Cara, minha man cave tá uma bagunça aqui, tá faltando espaço. Mas eu tenho tenho um armário que eu guardo os tabacos, né? E uma das estantes ali das prateleiras, eu deixo lá os isqueiros, as ferramentinhas, filtros, as bolsas, né, de cachimbo, tudo. Eu deixo lá. Os que eu mais uso, eu deixo na minha mesa aqui de trabalho, né, aqui da sala ou do escritório, e aí eu deixo eles dentro de uma caixinha de charuto vazia, os que eu uso mais corriqueiramente, assim, junto com escovilhão, coisa e tal. Mas eu tenho um lugarzinho ali, é o armarinho do cachimbo, né? Que tem os tabacos e tem os acessórios e tem os negócios de limpeza, os apetrechos. Meu caro Trauer, deixa eu lhe interromper. Eu sei que você... O Trauer é o mais animado aqui hoje. Né? Mas eu vou te interromper um pouquinho, porque eu quero dar uma boa noite aqui para o pessoal que está aparecendo. O Luciano Fantacone está mandando um abraço, né, dizendo que o Luiz Leal está velho, mas está em dia. O Frederico mandando um abraço. Cachimbo e Devoção, dizendo que aprendeu muito quando estava começando assistindo os vídeos do Leal. O Guilherme Mendes, lá de BH, dando boa noite. André Malcher, lá de Brasília.
conhece pessoalmente, acredito, até o Luiz Leal. Conhece, a gente se encontrou em BH. Em BH, em Minas Gerais, exatamente. Grande Mauro, grande, um abraço para todo mundo que está assistindo agora, ou que vai assistir depois, tá? É. Eu não vou ficar falando o nome, senão eu vou esquecer alguém. O Fachini aqui dizendo, né, que tu comentaste com nós em off, né, ele tá dizendo aqui, até o Azaghal do Jovem Nerd aprendeu com os vídeos do Mestre Luiz. Ele mencionou exatamente aquele vídeo meu que foi cortado pela plataforma. É um vídeo que não está mais disponível. Não, a plataforma cortou, tá? Aquele vídeo eu não posso botar. É, o grande Newton Sica, o Rambo do Centro-Oeste, está aí. Boa noite, meu caro Marquinhos, da Confraria da Gauchada, Roberto Bandeira, Luiz Hamilton Jr., o Eb Neuer também. Está fazendo uma pergunta aqui. Deixa eu ler a pergunta do Eb Neuer. Luiz, você, como um famoso colecionador de cachimbos, qual a sua opinião sobre a qualidade dos cachimbos nacionais? Olha, eu diria o seguinte, o pessoal pensa assim, ai, mas você tem Danhill. Danhill é um cachimbo fora de série. É fora de série. Eu estive com o James Barber na Inglaterra em 2019, que é o distribuidor exclusivo da Danhill para Reino Unido e Europa. Ele é o cara que vai até a fábrica e escolhe pessoalmente os cachimbos na mão. E ele fala, às vezes ele vai para pegar 400 e volta com 80, porque 320 não passaram pelo crivo dele. Então, é um cachimbo espetacular? É, lógico que é. Agora, você vai pagar R$3.000 num, enquanto que um Big Ben, sei lá, teve uma época que custava R$300, hoje deve estar custando 1.000, sei lá. Aí você diz, né, mas o Danhill ele vai fumar 3 vezes melhor que esse? Não. Fumar tão bem quanto, tá? Agora, Danhill tem o quê? Tem o histórico por trás. Tem toda a história do Sir Alfred, né? Então você paga pela marca, você também paga pela qualidade. Mas assim, a madeira do Big Ben também. Madeira de primeira, tal. Do Nord, tal. E o que que acontece? Os cachimbos nacionais estão ficando muito bons. Eu tenho um Ludovico. Eu tenho o Bazzanelli, aliás, comecei com o Bazzanelli, e eu tenho um Bertoldi, da linha Maestro, cara. É um dos cachimbos que eu mais gosto de fumar mistura inglesa naquele cachimbo. Eu comprei ele em 2004, tá? Faz muito tempo. E foi o primeiro cachimbo que eu falei, eu vou dedicar ele a só um tipo de mistura. Que em 2004 eu tinha começado a fumar uma taquia, e eu deixei para isso. Ele fuma espetacularmente bem. Fuma melhor que o Danhill? Fuma. Aquele, tá? Não tô falando que são todos. Tá? O Hayat me mandou alguns, eu tô com um aqui, inclusive. Esse aqui, eu não lembro a madeira. O Hayat me mandou um que é de Embuia e esse que era uma madeira nova. Assim, a primeira vez que eu fumei esse daqui, a primeira não, as 3 ou 4 primeiras vezes, eu senti um gosto muito forte da madeira, tá? Eu não sentia tanto tabaco. Depois ele se amoldou. Cara, tá um cachimbo muito bom. Esse, então, o Mauro Bazzanelli perguntou para mim hoje se eu ia estar com o Bazzanelli hoje. Falei, olha, não porque eu fumei semana passada e tá na fila da limpeza, mas eu trouxe ele aqui, ó, que é um que eu uso para vapor. Cara, eu comprei esse cachimbo dele, cara, esse cachimbo é excelente. Ele tem o, não sei se dá para ver, mas tem o logo do Tabaco Diário aqui em relevo. Oh, ele fez para mim. E é um que vinha com 2 piteiras. Tem essa daqui e uma piteira maior para ficar um Churchwarden. Cara, os cachimbos nacionais estão muito bons. Agora, você tem cachimbo para todo tipo de gosto. Madeiras que são mais em conta. Então, você tem para todo tipo de bolso. E você tem cachimbos, por exemplo, tem o Luiz Lavos, né? Tem o Aguiar. O Lavos, ele fabrica cachimbos, ele vende lá fora, ele vende na Smoking, ele vende na Danish, o próprio Martello, né, e a esposa, a Flávia Rodrigues, todos eles. Então você tem para todos os bolsos, então vai falar que cachimbo nacional é bom? É, acho que é, com certeza. Ah, mas esse dessa madeira não vai durar tanto? Não, não vai durar tanto, provavelmente não. Mas em termos de experiência de fumada, todos eles podem trazer uma fumada muito boa, tá? Agora, mas tem cachimbo meu que, pô, eu comprei nacional, quebrou. Pode acontecer, cara. Aconteceu, eu tive um Danhill, que também o encaixe da piteira não ficou legal, eu tive que mexer ali. Acontece.
Acontece, tá? Não é porque é nacional ou é importado, tá? Claro. Então, é isso. É, e até porque se tu comprar um cachimbo que dura mais que tu, o teu cônjuge, quando tu morrer, provavelmente vai vender a preço de banana. O preço que você falou que pagou, alguém, né? Vai doar para alguém, vai nem... Vai vender o preço saber. Que você disse que pagou, né, Luiz? Então, é. Exato. Não quer nem saber se é raridade, se só tem quatro no mundo, não importa. Foi. É, quanto que você pagou nesse cachimbo? Ah, 50 pila, um Danrio... Porcaria, de ouro. Né? Ah, aí eu já vou emendar. Luiz, você já omitiu algum preço? Mas aí o cara vai estar confessando ao vivo. É verdade, não pode falar. Olha, omitir, talvez, cara. A gente fala assim, ó, tudo isso saiu tanto, entendeu? Se perguntar, a gente fala, mas se não perguntar também, a gente não faz questão de dizer. Não faz questão nenhuma, não. Não, mas brincadeiras à parte, minha esposa adora, ela tem os cachimbos dela, inclusive o Ludovico tá com ela agora. É, ela fuma por sua causa também, então. Influência. Aprendeu, né? É muito legal, aí a parceria é boa demais. Sim, tanto é que eu posso fumar aqui na sala, não tem problema, né? De vez em quando tem uma ou outra mistura inglesa assim que eu fumo que ela reclama um pouco, mas... Pirate cake. Esse deixa um cheiro. Parece que tá pegando fogo em casa. É, notas de pneu queimado, né? Exatamente. Borracha queimada. É isso aí. E é bom demais. Dá um grande abraço... Ou borrachinha aqui queimada gostosa, né? É. Vou dar um grande abraço aqui pro Rafa do Mr. Pipe, que tá chegando. Opa, aí. Rafa Link, gremista roxo. Que gosta de piteira vermelha. O único gremista que usa piteira vermelha. Piteira vermelha, olha só, colorado, hein? É, não sei não, hein? Beleza. Eu queria te fazer uma pergunta, Léo. Porque a gente fala do canal, esmorece um pouco por causa das dificuldades e tal. Mas do hobby em si, tu já teve algum momento assim que tu ficou tempo sem fumar, esmoreceu, deixou de lado, ou assim, é uma constante, assim, é um hábito que tu não abre mão? Não, já fiquei, sim, já fiquei um tempo sem fumar. Aliás, muita gente fala, você é viciado. Não, eu não sou viciado. Se eu quiser, eu fico um tempão sem fumar. Por exemplo, quando eu faço viagens para o exterior, normal, eu nunca levo cachimbo e tabaco, porque... E para você explicar depois, na hora que você volta para a receita, que não, mas eu trouxe isso do Brasil. Não, trouxe nada. Porque eu sei que para onde eu for, eu vou visitar alguma tabacaria, se der faço um vídeo e vou comprar tabaco e trazer. Né? De preferência dentro da cota, mas nem sempre é possível. Né? A gente arrisca. Ué. A gente arrisca. Aquela arriscada, aquele não, que quer. Não vou exagerar, não vou trazer uma mala inteira de tabacos, mas pô, só 5 latinhas, às vezes você traz um pouquinho mais. É, pegou paciência, né? Então eu não, eu fico, por exemplo, teve viagens que eu fiquei 3 semanas sem fumar. Mas teve um período, sim, que eu tava tendo muito problema com queimação no estômago, né? Tanto é que eu fui na gastro, tive que fazer um tratamento, aqueles remédios, tudo termina com ol lá, não sei o que, prazol, tal. E assim, o que que acontecia? À noite eu tinha refluxo e aí eu engasgava e aí me dava umas infecções pulmonares, sabe? Então eu ficava... Aí tinha que entrar até em antibiótico. Então teve uma época que eu tive bastante disso. E aí, por precaução, eu fiquei alguns meses sem fumar. Mas isso foi um período específico, já faz muito tempo. Depois que eu tratei, ficou tudo ok. Então, só por essa razão. De resto, venho direto. Ou fumando cachimbo ou charuto. Ah, tu gosta do charuto também. Não se vê muito nas redes sociais, mas tu é um apreciador do charuto. Sim, fumo bastante. Normalmente eu fumo praticamente uma vez por dia, ou um cachimbo ou um charuto. De vez em quando eu fumo os dois. Às vezes um charuto depois do almoço e um cachimbo à noite, quando eu tô mais tranquilo, né? Mas eu fumo os dois, sim. Agora, como as últimas semanas tem feito frio, no frio eu fumo mais cachimbo, cara. Eu não sei vocês, eu não consigo fumar cachimbo quando tá muito quente. Eu tenho preferência para fumar no frio. Eu tenho preferência para fumar no frio.
Para mim não vai. Quente, para mim, charuto, tudo bem, mas cachimbo não. Não sei, esquenta muito, cara. Fica muito complicado. Aproveitando essa pergunta que o Maurício fez, você utiliza tabaco de outra forma também? Um rapé, um snus ou alguma coisa? Então, cara, olha, o rapé eu comecei recentemente. Foi no último encontro que eu fui na família Pipe. O Robson e a Luana, o Fernando Bodini estava lá, da Rapé Impérios Brasil. Bodini eu conheço há muito tempo, cara, que ele acompanhava meu canal de cachimbo. Teve até uma vez que ele ganhou um sorteio. Eu lembro que eu mandei um tabaquinho para ele. E aí lá ele me apresentou. Eu experimentei o Rapé Império do Brasil. Eu não lembro qual que foi. Era um que tinha Latakia. Foi o Ipiranga. Se não me engano, era o Ipiranga. Cara, eu gostei. Aí depois eu comprei mais deles e comprei alguns estrangeiros. Então, de vez em quando eu uso sim. Inclusive, estou com dois aqui. Estou com um aqui, que é esse aqui, que é de... Se eu não me engano, é framboesa com mentolado. E eu tenho um outro na minha latinha aqui, que é um daqueles... Chama Schmalzler, em alemão. Que é um meio engordurado, amanteigado. Ele é bem, bem gostoso. Então eu tenho usado, sim, não uso todo dia, tá? Usar ou tomar, né? O pessoal fala tomar, rapé. Não todos os dias, mas de vez em quando, sim. Mas basicamente isso. É rapé, charuto e ou cachimbo. Cigarrilha, palheiro, não muito. Faz muito tempo. No início eu experimentei. Logo no início, assim, que eu comecei com cachimbo, depois de uns meses eu experimentei o primeiro charuto. E aí eu fui experimentando cigarrilhas e tudo. Assim, não é ruim, mas não me apelou tanto quanto cachimbo charuto. Ou no caso, o rapé, que eu também gostei bastante. Legal. Ah, não, eu experimentei, minto. Que eu comprei, inclusive, do Matheus. É aquele snus sueco, que é tipo um saquinho que tem tabaco que você coloca entre o lábio e o dente e deixa lá. Cara, eu achei interessante, mas, putz, aqueles negócios são fortíssimos, cara. Eu fiquei 10 minutos com um na boca e já tava tonto. Assim, então, é interessante, mas, não sei, eu acho mais legal fumar, né, todo o ritual do cachimbo e mesmo do charuto. Eu acho mais legal. É, sim. A questão da fumaça, né? Que nos apetece, né, cara? A fumaça Exato. Que é legal, né? Exatamente. Mas é gostoso, tá? O snus é gostoso. Agora, os que eu peguei são meio fortinhos, assim, então. Uhum. É, a boca absorve bastante, né? Sim. Lábio, né, cara? Na gengiva é. Absorve. Não, é instantâneo, né? Instantâneo. Tanto é que tem alguns remédios que o pessoal toma sublingual. Coloca embaixo da língua porque absorve é instantâneo. Sim. É, eu fico um pouco com receio na questão de apodrecer dente e tal, mas é... Sim. Eu não sei se é muito verdade isso também, né? O pessoal que abusa, né? É que nem tu fumar cachimbo 24 horas por dia, até os dentes vão cair. Né? Não, cara, exato. Moderação, cara. Com moderação não deve ter problema. E eu acho que não, porque eu estive na Suécia faz um tempo. E eu lembro que lá, cara, isso não é nem proibido para menor de 18. Ele nem é considerado, assim, uma substância prejudicial, assim, sabe? Porque os dados estatísticos de pessoas que tiveram problemas com snus é basicamente zero. Então, lá pelo menos é tranquilo. Entendi. Caríssimos, tá na hora do jabá? Jabazinho? Eu vou pedir licença aqui para fazer o nosso jabazinho e falar dos nossos apoiadores do canal, que nós tanto amamos e nos ajudam a trazer esse tipo de conteúdo, trazer convidados especiais como o Luiz Leal. Então, agradecendo aqui a Cachimbaria, do Matheus, acesse cachimbaria.com. Também Cachimbos Bazanelli, a nossa finalidade é quebrar os paradigmas existentes em relação aos cachimbos nacionais e importados. Peça já o seu cachimbo pelo Instagram, @cachimbosbazanelli, e surpreenda-se. E também a Tabacos BR, pessoal, sempre trazendo coisa nova e descontos para nós. Hoje o Luiz Graciano está disponibilizando 10% de desconto em todos os tabacos da linha Peterson e também
está pondo no site as misturas já consagradas da Tabaco BR, como rock brasiliano, caribenha, o Cão dos Baskerville, Drake's Mixture e Pierre Chenet. Então não perca tempo e peça já pelo site www.tabacosbr.com. E é isso. Muito obrigado aos nossos apoiadores. E lembrando, pessoal, se você está assistindo aí, caiu de paraquedas, deixa o seu like na nossa live, que nos ajuda bastante, e se inscreva no canal, que também nos ajuda muito. Tá bom? E lembrando também, para você que está assistindo ao vivo no YouTube, nós também estamos nas plataformas de podcast, né? Deezer, Spotify, Google Podcasts e Apple Podcasts. E também estamos na Rádio Família Pipe, em reprises de segunda, quinta e... Domingo. Exatamente. E aproveitando, Luiz, hoje a sua coleção de cachimbos beiram quantas peças? Olha, a última vez que eu contei, estava beirando 60, acho que 50, 58, 59. O pessoal fala, caramba, quanto, né? Eu conheci gente que tinha mais de 700. Não, pensando por esse lado, Luiz, eu diria até que tu é um apreciador, porque o cachimbo tem isso, né? Diferente do charuto e das outras formas de consumir o tabaco, ele tem essa coisa da peça, do cachimbo, né? Que tem gente... Eu conheço gente que começou a fumar cachimbo e o cara fumava... nem conhecia os importados ainda e estava comprando cachimbo italiano, Mastro de Paia e essas coisas. Caramba. Porque o cara se apaixonou pelo cachimbo, pela peça, né? E sim, tu me dizendo sim. Que tem 50, 60 peças, eu diria que tu tem mais paixão pelo tabaco em si, pelas misturas, de querer experimentar coisas diferentes e tudo mais. Estou muito errado? Não, perfeito. Aliás, eu brinco, né, que assim, eu tenho todos os cachimbos que eu tenho, eu uso. Claro que alguns eu uso mais, que nem como eu tô nessa fase de Virgínias e Vapors, então esses 15 que eu tenho para esse tipo de tabaco, tô usando mais que os outros, mas e mesmo de preferência, tem alguns que eu uso que eu fumei poucas vezes. Não é porque fuma mal, não, porque sei lá. Porque eu deixei uma mistura específica, por exemplo, alguns que eu uso só com fumo de corda ou aromáticos, né, que eu fumo menos, ou então eu tenho menos tal. Então, mas eu fumo todos, eu acho que, sei lá, penso eu, posso, né, a pessoa pode discordar, não tem problema, mas penso eu que a maior alegria do cachimbo, cara, é ser usado para a sua função social, que é ser fumado, né, cara? Então, agora, eu entendo que tem cachimbos que são verdadeiras obras de arte, né? Às vezes fica até ruim de fumar, de tanto que o formato é estranho, né? Pesado, às vezes aquelas coisas grandes, né? Exato, grande, ou às vezes o fornilho parece que tá caindo. Você vai colocar o tabaco, parece que ele vai cair, quer dizer, pode ser considerado uma peça de arte? Pode, aí cada um. Mas todos os cachimbos que eu tenho, eu fumo. E alguns, de vez em quando, aqueles que eu fumo menos, aí às vezes eu vendo e aí pego, compro outro, então... Não é muito pegado nessa coisa do cachimbo, não, então, não. De ficar com aquela peça. É claro que tem cachimbos, por exemplo, um ou outro, Dan Hill, que eu paguei mais caro, que eu tomo mais cuidado. Mas exatamente por isso, às vezes, a fumada não é tão agradável, porque você fuma, fica preocupado, vai esquentar muito, vai fazer bolha, vai não sei o quê, vai sujar aqui. Pô, aí fica complicado, estraga o prazer, né? Então... Tem isso. Então tem alguns cachimbos que eu fumo com mais cuidado, mas poucos, tá? Na maioria das vezes, para mim, o cachimbo ele é para usar. Então eu uso todos. Pegando uma carona aí no que tu falou agora há pouco, tu tem preferência, então, pelos tabacos, não sei se neutro seria a palavra correta, mas não aromatizados, assim? Eu tenho os neutros, tipo vapor mesmo, Virgínia com perique, ou com algum outro temperinho. Mas eu gosto, eu também fumo, por exemplo, aromático. Minha esposa, por exemplo, adora tabacos aromáticos. Eu tenho casais de amigos que às vezes vêm aqui visitar a gente ou a gente vai na casa deles, que eles gostam de aromático, né? Então aí não vou ser o chatão que vai levar um lataquia e vai estragar o cheiro da sala dos outros, porque nem todo mundo gosta de lataquia. Eu adoro,
mas tem gente que não gosta. Então, de vez em quando, eu fumo aromáticos. Eu tenho bastante aqui em casa. Tem uns que não me descem mais, mas eu fumo, tá? Aromáticos. E pegando o gancho também de quantidade, eu não sei se... normalmente, quantos quilos de tabaco você tem estocado aí nesse apartamento, nessa casa? Olha, quilos eu não sei, eu precisaria fazer a conta, mas eu tenho catalogado de tabacos diferentes, contando inclusive os nacionais que eu comprei ou que eu recebi de amostra. De amostra não, de... Assim, amostra pequena eu não estou contando, mas assim, que eu recebi, por exemplo, um saco inteirinho da Velho Campeiro, uma latinha da Montenegro. Então, contando todos esses, são mais de 200, são 211. Então, 211. Tem coisa para fazer vídeo, cara. Tem coisa. Eu não lembro quantos eu cheguei a fazer de review em 3 minutos. Devo ter feito uns entre 20 ou 30, sei lá. Caramba. Não, mas tinha 200 para fazer. Não, são 200 latas aí, são 200 tabacos ou não? Diferentes. Caraca. Alguns que eu gosto mais, eu tenho vai, 3 ou 4 latinhas. Legal. Não mais que isso também, tá? Uhum. Não mais que isso. Cara, sim. Opa, desculpa, pode falar. Imagina, não. É basicamente isso. Mas não tenho muitos, não, tá? Assim, uhum. Repetido. Normalmente eu tenho uma de cada, que nem se eu pegar esse aqui, por exemplo, eu só tenho essa, tá? Se eu vou comprar mais ou não sei, depende. Vai depender do preço, disponibilidade, entendeu? Então, mas essa, por exemplo, só tenho essa. Mas o Sixpence eu tô com 2. Porque eu gosto bastante dele. E para entender também, você, como se diz, você tem o hábito de envelhecer tabaco, né, cara? Você tem aí uns tabacos envelhecendo por bastante tempo, né? Qual que é o tabaco que está envelhecendo por mais tempo aí que você está deixando? Quer ver? Deixa eu até pegar. Por exemplo, eu estou com 2 latas aqui desse Capstan, tá vendo? Na verdade, essas latinhas foi um amigo meu que trouxe da Suíça. Tanto é que está em 3 idiomas ali. Está em alemão, está em francês e italiano embaixo, né? Veio da Suíça. Essa aqui está aberta, já está quase vazia. Essa aqui está fechadinha. Essa lata é de 2010. Caramba. Então são 12 anos que está aqui, 12 anos fechada. Essa Dunhill Flake também, veio na mesma leva, cara. Tem 12 anos que está fechada. Agora, o que eu tenho mais antigo, eu acho que é um Balkan Sobrani da década de 70. Eu não sei a data exata, eu acho que 73. Vai fazer 50 anos, cara. Caramba. Tô esperando uma ocasião legal para abrir aquilo e ver como é que tá, né? Aham. Uhum. Não, bacana. E que bom que a Peterson não parou de fazer o antigo Dunhill Flake, né? Senão você ia ficar órfão de um tabaco que você gosta pra caramba, né? Exato. Cara, esse tabaco envelhecido é excepcional. Esse é o Orlick também, todos eles estão na mesma qualidade, cara. Ou tem um que é da... Nossa, daquela alemã, agora eu esqueci, eu tenho ele aqui. Da Bauer? Solani. Nossa, da Solani também. Todos eles da mesma qualidade, esse aqui, ó. Com perique. Meu, todos eles. Maravilha, excelente. Já aproveitando, falando em Dunhill e Peterson, o que tu achaste dos tabacos que a Peterson deu continuidade da Dunhill? Tu sentiste alguma diferença? Já fumou, não fumou? Ou continuou a mesma coisa? Eu só fumei um, fabricado pela Peterson, que era a receita da Dunhill, que foi o Royal Yacht. Sim, é diferente? É, lógico que é. Mas se você pegar da mesma linha, cara, você pode pegar da Dunhill de anos diferentes, você vai ter um pouco de diferença. Porque é um produto da natureza, cara. Depende muito da safra. Depende muito do clima naquele ano. Então, dá para sentir diferença, mas assim, eu não acho que é grande coisa, não. Eu acho engraçado que o pessoal tem tendência de falar assim... Não sei se... Às vezes o cara pensa isso mesmo, mas... É engraçado, você pega cachimbeiro antigo, sempre aquele antigo era melhor. Sim.
Não sei se você já reparou. Sim. Claro, mas o Dunhill Flake, quando era feito pela Murray's, era muito melhor do que o feito pela STG, pela McBar, sei lá. Sempre tem essa tendência. O antigo é mais gostoso. Cara, é gosto, né? É gosto. A gente respeita, não sei. Não necessariamente, mas... Principalmente quando esse cachimbeiro encontra um cachimbeiro novo, né? Ah, tinha que ter fumado aquele Dunhill. Aquele lá era histórico. É, aí o cara faz uma covardia, né? Que o cara não tem como fumar o que o cara tinha fumado na época, né? E o cara fica com vontade, sim, né? De um tabaco que não existe mais, né? Sim. Isso aí é maldade, pessoal. Mas já aconteceu, por exemplo, eu experimentei um Balkan Sobrani das antigas e experimentei esse mais recente que fizeram alguns anos atrás. Esse mais recente, o tabaco é horrível, lógico que não. Tabaco é excelente. Mas até num dos reviews que eu fiz, cara, eu senti alguns pontos brancos, sim. Assim, ponto branco é aquela que você dá aquela puxada e, cara, não vem nada. Você não sente nem sabor nem aroma. Aconteceu, cara. Não tô dizendo que é horrível, não. Mas aconteceu. Então, comparado com o antigo, eu achei o antigo melhor, claro. Mas tem uns tabacos mais recentes que são maravilhosos, cara. Os DLPs, por exemplo. Eu adoro esses tabacos da linha do Gregory Pease. Muito bons, cara, entendeu? Então, é relativo, mas a tendência é essa, pessoal, aquele, o antigo é bem melhor do que o atual, mas deve ter diferença, sim, com certeza. Deixa eu te fazer uma pergunta nesse sentido, tu viajando, que viaja uma certa frequência, né, que tu tem visto ao redor do mundo? Porque no Brasil, na nossa pequena bolha da internet, né, que é uma pequena parte da realidade do tabaco, né? Eu tenho visto que tem progredido, tem aparecido pipe makers, tem aparecido blenders, tem aparecido marcas diferentes, mais pessoas importando e tudo mais. Mas no resto do mundo, tu vê um movimento assim de crescente ou decrescente na oferta, na qualidade e tudo mais? Cara, ótima pergunta, Maurício, mas acho que eu vou te decepcionar um pouquinho, porque assim, desde a pandemia eu não viajei mais, tá? Ainda não tive a oportunidade de sair. Então, e confesso uma coisa, nesses últimos 2 anos de pandemia eu não andei acompanhando muita coisa, sabe, lá fora, muita... Eu sei que tem novidade, eu sei que chegaram tabacos novos da Cornell. Cornell, por exemplo, ela faz uma profusão de misturas, né, direto. Então, sei que veio aí o tal do Folklore, né, o Matheus até tinha para vender, não sei se ainda tem. Se eu não me engano, o Rafa, né, recentemente fez um vídeo, um review dele, eu preciso assistir. Mas eu tô por fora, eu não acompanhei muito, tá? Mas eu acho que, assim, eu acho que tava vindo numa crescente, sim, sem dúvida. Mas teve alguns impactos. O primeiro foi a questão da McClellan ter fechado. Isso foi um baita do impacto, né? Tô falando do mercado mundial, tá? Não tô falando especificamente aqui, mas afetou o pessoal daqui também, que curtia os tabacos deles. E o que a gente tá sentindo agora é impacto da pandemia. Por quê? Muita gente acabou falecendo, teve gente que parou de trabalhar, parou de fabricar. Isso você sente até em charutos. Se você vai nas tabacarias hoje, ainda faltam charutos cubanos, faltam muitos charutos, porque a produção deu uma parada, né, por conta da pandemia. Então a tendência é recuperar isso aí. Eu acho que a tendência é recuperar e aumentar. Porém, a gente teve umas, por exemplo, a própria Dunhill ter parado de fabricar. Ah, mas a Peterson continuou. Ok, mas poderia não ter continuado. Já pensou? Não, e algumas misturas não deram continuidade. Não deram continuidade. Foram só algumas, exatamente. Então, quer dizer, a gente está num... Eu acho que a gente está aí no interregno, digamos assim, está no intervalo, tá? Ainda está um pouco indeciso, mas eu acho que a tendência é aumentar. Eu acho que sim. Tá? Que nem aconteceu nos últimos anos. Assim, vinha vindo numa crescente legal. E a males que vem para o bem, né? Porque a pandemia, que dificultou um pouco o acesso ao tabaco importado, eu acho que deu uma força para os blenders nacionais aí. Exatamente. Isso. Pessoal cansado de querer, não consigo. Quando consigo, é caro pra caramba. Você compra 2 latas, paga mais do que um cachimbo importado. Quer dizer, sem dúvida. E a necessidade cria isso. E aí, de repente, sai coisa muito boa, cara. Entendeu? Então, certo. Acho que é muito válido. Por isso que eu incentivo e
Tem que ser assim. Senão a gente vai sempre ser órfão dos, dos caras lá de fora, né? Ou do dólar. Eu vou dar um abração aqui pro Osmário, que tá dando um abraço especial pro Luiz Leal, que grande Osmário, diz ele aqui abração. Que aprendeu muito com os vídeos do Luiz Leal. E eu queria, porque a gente falou do teu canal e a gente esqueceu de fazer uma pergunta importante. A motivação que lá no começo, porque tinha conteúdo internacional, acredito, né? Eu não estava na época fumando para saber, mas qual foi a tua motivação de produzir conteúdo e de desbravar, né, esse mundo do tabaco na internet? Era mais interesse de divulgar cultura ou de ensinar o pessoal? Tu via o pessoal fazendo muita pataquada? Qual foi a tua intenção, assim, de abrir o canal e botar os vídeos para iniciantes e fazer reviews e etc? Qual foi a tua legal, motivação? Legal, porque assim, na verdade não foi. Foi um, digamos, processo de espelhamento. Eu quis fazer igual, só isso. Eu não tinha, assim, tinham canais internacionais. Eu comecei a acessar o YouTube, que eu me lembro, em 2006. Na época eu estava trabalhando como oficial legislativo. Isso. Foi quando eu comecei, mas eu assistia mais assim clipes musicais, coisas assim. E aí eu lembro que o pessoal começava a falar algum tempo depois de canal. Pô, você já viu canal? O que é canal? Canal do quê, né? Eu não entendia o que era isso. Depois eu vim a entender, quando eu entrei em alguns, falei, não, é tipo um canal de TV. Tá, só que é o cara que produz o conteúdo. E aí eu tô vendo que existem alguns canais especializados. Esse aqui só fala de, sei lá, sobrevivência, aquela coisa do EDC que você carrega todo dia. O outro fala disso, fala aquilo. Eu falei, pô, que legal, porque é uma TV, entre aspas, gratuita. Lógico que você precisa ter um celular, um aparelho, pagar a internet. Mas que de assuntos que te interessam, né? E aí, lógico, já fumava cachimbo. Fui procurar. E aí eu vi alguns canais de fora. E um deles, que eu me lembro, era de um cara chamado Michael Rehfeld. Ele era, não sei se ele ainda é, piloto de avião, e morava na época em Taiwan, cara. O cara fazia vários vídeos de cachimbo, e eu ficava maravilhado com aquilo. E eu falei, ah, vou imitar, cara, vou fazer também, né? Fazer uma experiência, vou começar a fazer uns vídeos. Fazer uns vídeos toscos lá de casa mesmo, sem a mínima noção de câmera, de iluminação, de, né, de enquadramento, fotografia, e fazia das coisas que eu gostava, cara, áudio, pelo amor de Deus. E aí, tanto é que eu começava em inglês, porque, assim, a grande audiência era, né, pessoal de fora. Mas aí eu vi que muita gente no Brasil começou a me seguir, começou a pedir, falou, cara, eu não falo tanto inglês, eu não manjo, por que você não faz em português? E aí eu resolvi me dedicar em português, tive a ideia do tabaco diário e comecei, mas assim, sem intenção, cara, porque na época não tinha essa questão de monetizar, não sei o quê. E mesmo hoje, meu canal é monetizado? É, mas não, nenhum vídeo meu é monetizado, porque logo que eu subo, já derrubam. Só que não deixa de ter propaganda nos vídeos, entendeu? Então, sim. Tem um ou outro vídeo que ainda tá monetizado que rende o quê? Centavos. Não dá nem para você transferir, porque você paga uma taxa, não tem cabimento, né? Então, sim, é isso, cara. Então, mas começou assim, por acaso. Eu falei, ah, vou imitar. Eu achei legal, vou fazer um teste, fazer uns vídeos aqui de casa. E depois eu tive a ideia de fazer o canal e focar nessa coisa do cachimbo, né? Esses vídeos antigos não estão mais disponíveis, né? Acho que estão. Eu não tirei, não, é. Deve ter, só que assim, são assuntos variados, tá? Tipo, tem, sei lá, algum vídeo, eu devo ter feito review de algum fone de ouvido, de algum material para sobrevivência, que não estava focado em cachimbos, entendeu? Então, mas acho que ainda tem, sim. É que eu nunca vi, eu nunca vou procurar depois para ver um vídeo em inglês do Luiz Leal. É que sabe o que acontece com essas novas políticas do YouTube? Aliás, teve muita gente que descobriu que não estava mais inscrito no meu canal. Eu não sei por que razão. Sim, eles estão, né, acabando com a inscrição de algumas pessoas, ou porque não dá audiência, sei lá. E como é um canal que eu tomei advertência, strike, é um assunto que eles acham meio tabu, ele não fica aparecendo nos feeds, né? Não ficam aparecendo os vídeos. A não ser que você tenha assistido vários, aí ele vai te recomendar, mas fora isso, não aparece, é difícil. Para mim mesmo, nunca aparece vídeo meu.
É por isso que os amiguinhos aí têm que deixar o like, e daí mais conteúdos como esse você vai receber, né, indicação do YouTube. Deixa o like aí. É, teve um pessoal que perguntou para mim: nossa, você me tirou, você me desinscreveu. Eu falei: não, não tenho nem esse poder. Não tenho como desinscrever alguém. Acho que eu não tenho, não sei. Não sei nem onde ir lá para bloquear alguém. Ah, deve não. Bloquear, mas... É, eu nunca fiz isso. O cara não vai, né? Sabotar o próprio canal. Não, mesmo o cara que vai lá para me xingar, deixa comentário. Porque tem lá um... O próprio YouTube, ele filtra alguns comentários. Eu não sou nem eu que boto. Mas quando tem algumas palavras assim de... Que ele, o YouTube baixo considera calão. Baixo calão, agressivo, ele mesmo, ele esconde o comentário. Tem vários caras me xingando de... Mas nunca bloqueei nada, nunca bloqueei ninguém. Mas o pessoal falou que foi ver, não estava mais inscrito no canal, então... Ó, deixa eu entrar em polêmica aí, porque o mundo do cachimbo e do charuto, cara, é poucos lugares que eu vi, assim, tanto hate de um pro outro. É, por motivos banais, assim, tu sofreu bastante hate ou da comunidade ou de fora da comunidade do teu canal? Bastante não. Alguns sim, mas bastante não. E era mais hate assim no sentido: ah, você fica aí ensinando as pessoas coisa errada, que não sei o quê, que bababá, sabe? Coisa assim que você não vai nem responder, entendeu? Sim. Tipo, não, mas o vídeo tá aí, tem lá o disclaimer, né? Para maior de 18 anos, assiste quem quer, fuma quem quer, não tô obrigando ninguém. Só que se a pessoa quer entrar nesse mundo, eu só tô tentando mostrar um jeito, não é o jeito, não é o meu jeito. Foi como eu aprendi, entendeu? É isso, né? Mas tem, sempre tem. Você nunca vai agradar todo mundo, né? E tu costuma fumar em locais públicos e trazendo essa questão pra vida não virtual, vida real? Tu já sofreu hate na vida real porque tu tava fumando ou coisa parecida? Na vida real, não. Assim, quando eu vou fumar em público, normalmente é algum café, algum restaurante que permite fumar. Que aí eu me encontro com alguns amigos e fumo. Fumando, assim, na rua, tal do Lantern lá, coisa assim, não. Isso eu nunca faço. É muito raro eu fazer isso. E eu acho engraçado, porque quando eu conheço uma pessoa que nunca tinha visto, vou numa festa, num casamento, numa reunião de amigos, e me apresenta: ah, esse aqui é o Luiz. Ah, ele tem um canal no YouTube sobre cachimbo. O pessoal: nossa, cachimbo? Nossa, que legal, como é que é? Fala mais. Pô, me dá o nome do seu canal. Ninguém fala mal, cara, até hoje. Nunca encontrei alguém que falou: puta merda, cara, né? De tanta coisa pra fazer, vai fazer de cachimbo. Nunca, ninguém nunca me falou isso. Então o pessoal acha curioso, e aí acaba até se inscrevendo, né? Aí começa a assistir os vídeos, assistir um outro. Pô, me dá uma dica. Por aí. Então, assim, pessoalmente, nunca, cara, nunca. Agora, atrás do teclado, sim. Mas não é mais tanto. Fácil. É muito mais fácil, exatamente. Ah, que o cara, quando sai fumando na rua, tu falaste que não tem tanta experiência, mas eu tenho um gramadinho aqui do lado do prédio, às vezes vou fumar ali, passa os vizinhos que te conhecem, os caras olhando, aquilo, nem diz oi, né? Porque o cara não, tá... E acha que você tá fumando, né, de crack pra baixo, né? É, coisa que você comprou na Deep Web, vai saber o que o cara tá fumando. Não. Esse tipo de coisa não. Uma vez só que eu fui num café aqui perto, que inclusive fechou, mas aí eu tava fumando charuto, cara, e um grupo de senhoras sentou numa mesa próxima, mas era permitido fumar porque era aberto, né? Mas aí acho que o vento levou um pouco de fumaça pra lá, e aí eu percebi que incomodou. Aí eu falei: ó, desculpa, tal, se quiser eu vou para outro lugar. Não, não. Aí elas se levantaram e foram para dentro. Falaram: tá muito vento aqui fora. Mas eu senti que foi por causa do charuto, né? Mas elas se levantaram e foram para dentro do restaurante, ficou tudo bem, mas nunca assim. Nenhum episódio na vida real assim, não. Eu acompanhava bastante o seu canal lá no começo, né? Eu lembro que você fez um vídeo, por exemplo, do Falcon. Falcon é o meu cachimbo predileto até hoje, e você é o culpado. Aí, e eu lembro que você fez um vídeo em inglês do Falcon e depois um vídeo em português do Falcon. Isso que eu achava legal, você deixava o canal meio internacional, né? Eu achava muito bacana essa questão, cara.
É que é engraçado que quando você faz... Eu fiz uma experiência dessa com os vídeos de 3 minutos. O mesmo vídeo eu fiz alguns em inglês, alguns em português e alguns que eu fiz em outros idiomas também. Que eu... Um só, de um tabaco só. Eu fiz uma experiência. Cara, os vídeos em inglês, eles têm muito mais audiência. Eles têm muito mais. Eles pegam um público muito maior, não adianta. Não tem... É engraçado, né? Porque o Brasil, pô, a bandeira imperial tem o tabaco e o café, né? A bandeira do Brasil imperial. E... O Brasil cresceu disso, cara. E fora a cultura, eu não vou falar tabagista, porque remete a outra coisa, mas a cultura do tabaco, bom, vai nos Estados Unidos, aquelas tabacarias gigantes, né? Que tu se perde, tu entra lá se fumar uma mistura por dia pro resto da tua vida, tu não vai conseguir fumar tudo, né? Não, é uma cara, coisa. Não. E no Brasil a gente ainda tá tentando engatinhar nisso, e parece que dá 2 passos para frente e 1 para trás, é. 1 para frente e 2 para trás. É engraçado isso, né? Infelizmente, a taxação, os impostos para quem quer vender tabaco, digamos, né, da forma correta, impossibilita, cara, você ter uma tabacaria de tanto imposto que você tem que pagar. Você teria que vender numa quantidade muito grande para poder... O custo da burocracia. Exatamente. Mas eu lembro, cara, assim, 2002, 2003, até 2004, 2005, de ir em tabacaria de shopping em São Paulo, né? Não é nem aquela tabacaria especializada. São aquelas tabacarias que são mais loja de presentes do que tabacaria. Sim. Mas eu lembro de ver, assim, a quantidade, cara, na parede do fundo, de cachimbos e latas e latas e latas e pacotinhos que nem esse, né? Eu ficava perdido, cara. E o cara que me atendia sabia. Falava, ó, se você ainda é novo, não, esse aqui você não vai gostar. Experimenta esse, experimenta aquele. Então, puta, cara, eu lembro disso, sabe? Já chegou a ser assim. Mas tá difícil. Não tem mais hoje, né? É ao mesmo tempo que a gente vê, assim, pelo menos na internet, a coisa crescendo. Quando tu vai pra rua, é o contrário, né? É o contrário. Mas eu acho que até não é nem por falta de vontade do pessoal, é mais por causa dessa burocracia, desse impedimento, né? Financeiramente não compensa você pagar licença para marca, para importar. Não, você tem que vender muito, cara, muito. Não vai, não vai. E sei lá que preço chegaria uma lata aqui. Essa é a questão, né? Já é caro, né, com aquela importação lá, né? Exatamente. Aí se você fizer tudo certinho pagando imposto, quanto que ia chegar uma lata, entendeu? É proibitivo, cara, não dá. Não dá. Então. Infelizmente não dá. Enquanto não mudar isso, vai ser difícil. Sim. Luiz, você recebe muitas perguntas de todo mundo na internet, até mesmo em algum encontro de cachimbo que você aparece, né? E qual que é a pergunta que já te fizeram que foi talvez a mais inusitada, num bom sentido, ou... Tem alguma ou no pergunta? Mau sentido. Não. Ou tem alguma pergunta que ainda não fizeram e você gostaria que você gostaria que tivesse feito, né? Que você gostaria de responder, né? Legal. Assim, a mais inusitada, cara, não foi pessoalmente, foi pelo Instagram, foi pelo Insta. Uma pessoa que eu não conhecia, era uma mulher. Eu não lembro, mas também não estava com o nome, estava com um perfil meio zoado, sabe? Perguntou se eu tinha algum fetiche por cachimbo. Fetiche sexual. Eu falei, não, cara. Cachimbo para mim não remete a nada. Assim. Não, não. Uma coisa não tem naquela hora. Nada a ver com a outra, cara. Falei, não, não, pelo amor de Deus. Não, isso não. Essa foi a mais inusitada, cara. Agora, uma pergunta assim, que eu gostaria de falar, que eu recebo muito, não é nem tanto, ah, qual é o melhor tabaco do mundo, não sei o quê. A pergunta é assim, ah, o que você acha de Borkenreef, Captain Black, Irlandês, Finamore, não sei, os tais dos drugstores, né? E eu falo o seguinte, olha, eu seria muito, um cara muito FDP, se eu chegasse hoje e falasse que não presta. Por quê? Porque eu aprendi, que nem eu estava falando para vocês,
eu aprendi a fumar cachimbo e a gostar de cachimbo com esses tabacos, com irlandês, com Borkenriff, com Captain Black, com Bulldog, que tinha na época, com, enfim. É, foram esses tabacos que me fizeram gostar. Claro, conforme eu fui avançando, fui experimentando outros tabacos, chegando em esotérica, em germânica, que também, vamos ser sinceros, nem todo tabaco esotérico é fora de série. Tem uns que são muito normais, cara, tá? Tem uns que são completamente fora de série, mas boa parte não, é tabaco de qualidade, feito com maquinário antigo, do processo antigo, mas são tabacos bons, como quaisquer outros, tá? Então eu falo, se você gosta desse cachimbo, aproveita, porque eu acho que vai chegar uma hora que você vai querer dar um passo acima e, de repente, provar um tabaco sem aromatizante. Ou então experimentar o tal da borracha queimada, ou não sei o quê, blá, blá. Sabe? Por quê? Por que que eu digo isso? Porque eu também já fui novato, eu passei pelo mesmo processo, sabe? A primeira vez que eu descobri um flake, cara, fumei aquilo de modo tudo errado, tive um nick kick violento, quer dizer, você vai passar por todos esses estágios, né? Então, o pessoal fala, olha, se você gosta, aproveita, porque é fácil de encontrar, relativamente barato, né? Hoje em dia não tem nada barato, mas... Então, eu não posso falar mal desses tabacos, porque... E o que eu falei para vocês, eu tenho eles aqui, eu tenho pelo menos um pacote de cada um, que de vez em quando eu pego aquele Finamore, eu sinto aquele cheirinho, o mesmo cheirinho do irlandês, é um cheirinho, sei lá, é difícil de explicar, é o mesmo cheiro, cara. E às vezes eu quero sentir aquilo. Então eu vou lá, pego o meu cachimbo que é de aromático e fumo ele. Normalmente em Merchal, coisa assim, eu fumo bastante. É o meu tabaco do dia a dia? Hoje não, porque eu tenho muita coisa em casa. Imagina vocês, que vocês estão no meu lugar, vocês têm, sei lá, 200 tipos de tabaco diferente. E você tem o irlandês que você gosta, o Borkenriff que você gosta, mas que você já está cansado de fumar aquilo. Você vai fumar de novo? Pô, você tem esotérica, você tem McClellan, você tem oriental, você... Né? Então você procura variar. Então eu faço isso. Mas essa é uma questão até que eu sempre digo que o fumar cachimbo pode ser um vício, pode ser um hábito, mas ele também tem algo de afetivo, né? Muito. A questão de tu... Cara, eu tenho meu primeiro cachimbo Bertold, aquele modelo mais simplesinho, mais barato da Bertold, piteira de chifre, nem sei que madeira que é, provavelmente embuia, não tenho certeza, e irlandês, foi assim que eu comecei. Né? Quando eu tô num encontro, assim, às vezes tu vê aquele cara fumando irlandês e solta aquele rondote, assim, remete direto aquele momento que tu começou, que tu tava aprendendo. Isso é gostoso também, né? Pô, demais, cara, demais. Aliás, recentemente eu fumei um que é difícil de encontrar hoje, o tal do Ralph Ralph. Tem um amigo que tá assistindo aí, o Clayton. Clayton adora esse tabaco. Então, abraço, Clayton. Eu ainda, outro dia, eu fumei um fornilho de Ralph Ralph, cara, que ele tem um aroma típico dele. Entendeu? Que se você pega a cara que já fumou tabaco de ponta, fala, meu, que coisa química, que coisa não sei o quê. Mas, às vezes, a gente quer a nostalgia, entendeu? Aquilo, tem muita gente que ao fumar um cachimbo lembra do pai, lembra do avô, lembra do tio que já faleceu, e é um jeito de você se reconectar com aquilo. Então tem muito sentimento. É, eu tenho um confrade aí, até, se ele estiver presente, ele vai saber que ele tem a memória que o pai dele, todo aniversário dele, dava um... Não vou me lembrar exatamente, mas acho que era um White Horse. Né, que vamos combinar, não é aquele uísque excelente. Sim. Mas todo aniversário, o pai dele faleceu, todo aniversário dele, ele vai lá e toma o White Horse, né, porque remete, tem o McClellan lá na estante, o McClellan na estante, mas ele vai beber no aniversário dele, vai beber o White Horse. Exato, né? É aquela memória olfativa, gustativa, quer dizer, tá lembrando do pai, exato. E nada de errado, absolutamente nada. Sim, absolutamente. Eu tenho uma pergunta, que na verdade são duas em uma, Luiz. Tem algum tabaco e algum cachimbo que você gostaria de ter, no caso o tabaco fumado e o cachimbo de ter, na sua coleção, que você não teve oportunidade? Sim.
Cachimbo. Aliás, se eu não me engano, não sei se... Não, Maurício, acho que o Brian tá fumando. Sherlock é um Holmes? Peterson da linha Sherlock. Tô fumando ele agora. É isso? Isso, isso. Eu não tenho nenhum da linha Sherlock. Eu ainda preciso ter, eu ainda vou comprar um. Por causa do Sherlock, eu adoro Sherlock, né? Desde a minha adolescência, até pré-adolescência, eu lia Sherlock. E eu sempre gostei daquela coisa da Londres vitoriana e tal. Eu lia muito sobre o Jack, o Estripador, o assassino em série e tal. Eu gosto muito disso até hoje, então... E Sherlock Holmes eu não tenho, ainda não tenho nenhum, cara. Um dia eu ainda vou pegar um. Eu ainda não peguei. Tive a oportunidade quando eu estive na Irlanda, que eu fui na loja da Peterson, que, aliás, eu tenho o filme feito, mas ainda não postei no canal. Mas eu acabei pegando outros. Né? Que, na verdade, eu queria pegar um Dunhill, então eu guardei a grana pro Dunhill. Mas eu ainda quero um Sherlock, cara. Eu ainda não tenho nenhum, assim, Sherlock. E o tabaco? Tabaco? Cara, eu já experimentei tanta coisa. Talvez esses novos, assim, que tenham saído, que eu ainda, por exemplo, o Folklore, da Cornell & Deal, eu ainda não experimentei, tô curioso, assim. Acho que esses mais recentes, assim. Mas não tem, não é algo assim que eu falo, nossa, mas é inatingível. Não, não. Ah, por exemplo, também alguns cachimbos desses artesãos famoso, que nem um Mastro de Paja, sabe? Eu não tenho nenhum. Talvez um ou outro. Ou tem uma marca também que é Castelo. São cachimbos lindíssimos e caros. Também eu gostaria um dia de ter um e não tenho. Mas assim, não tenho porque é caro. Eu não sei se vai valer a pena ou não, entendeu? Porque aquilo que eu digo, vamos supor, eu quero comprar um Dunhill daquele série limitada do Zodíaco, por exemplo, vamos supor. Cara, é caríssimo aquilo. Se eu comprar, eu não vou comprar para guardar ou para investir e depois vender. Eu vou comprar para fumar, entendeu? Então, vai estragar o cachimbo uma hora. Então, eu não sei se eu tenho coragem, cara. Mas... Eu já notei que o Luiz é mais... É, até uma humildade, assim, digamos, está mais interessado no prazer da fumada ali do que no... Ah, tem que conhecer todos... Eu tinha essa pira quando eu comecei. Cara, eu tenho que fumar todos os tabacos do mundo. E eu comprava, cara. Teve uma época que eu tinha 50 latas, tava todas abertas, né? Correndo risco de mofar ali, porque eu queria. Eu comprava 5 latas por vez, abria 5 latas, fumava um fornilho de cada, olhava os cachimbos. Eu nunca tive muito, até porque é uma questão econômica, né? Mas eu ficava olhando os cachimbos na internet. Eu quero ter esse, eu quero ter esse, eu quero ter. Salvava, né? As páginas. Uhum, exato. Mas é mais uma questão do hábito de fumar, né? De ter um prazer ali com o que tu tem. Né? Sim. Para mim, esse é o fim. É o prazer, é a experiência, não o cachimbo ou o tabaco. É a junção dos dois, entendeu? É a experiência. Para mim, vale a experiência. Mas é difícil, né? Hoje você vai comprar 5 latas, é um cachimbo de R$1.000. R$1.000. Não tá fácil, cara. Não tá fácil. Tá fácil. E, Luiz? Supondo que um dia você teria que desfazer a coleção por algum motivo, qual é o cachimbo que você manteria se tivesse que escolher só um? Cara, só um? Só um? Só um? Aí tá judiando, né? Isso aí é sacanagem, porque tem pelo menos uns 30 que eu gosto muito. Putz, cara, só um? Só um? Eu acho que eu manteria é um Bichokan da série Millésime, que eu tenho de 1997. É um cachimbo meio vermelho, ele é semicurvo. Ele apareceu em alguns vídeos já. Se eu não me engano, o Edu Mildner, aliás, um abração para ele se ele estiver vendo. Ele, se eu não me engano, ele tem um também. É, eu acho que eu manteria aquele. Eu adoro aquele cachimbo. E falando nisso, tu tem preferência por formato de cachimbo reto, curvo? Ou vai de tudo? Não, eu tenho de tudo. Por exemplo, esse é um dos mais curvos que eu tenho. Tá? Ainda assim, é semi. Que nem o Gustavo Passos, né, meu mentor do tiro, meu irmão, ele adora cachimbos extremamente curvos, quase um Paul, sabe? Sim, sim. É, o Cavalier, por exemplo. É, mas eu tenho muito mais cachimbos retos. Porque, por exemplo, para botar nessas coisinhas aqui,
né? Por exemplo, essa bolsinha aqui, ó. Todos os cachimbos que eu tenho aqui são retos, cara. Todos eles aqui. Porque botar o curvo aqui, dá. Não vou dizer que não dá. Mas fica meio, entendeu? Se você for puxar qualquer um aqui, ó, você vai ver que é tudo reto. Então, para transportar, eu prefiro o reto. Mas o reto tem uma coisa. Na hora de fumar, você tem que ficar segurando. Se você fizer a alavanca, cara, você pode estragar seu dente, pode forçar demais a boquilha, né, ou a piteira. Então, para fumar, a experiência do curvo eu acho melhor, mas para transportar o reto. Mas, assim, é uma questão de preferência. Eu digo até de estética mesmo. Eu gosto dos dois, cara. Eu só não sou fã de cachimbo extremamente curvo. No máximo, semi. E Churchwarden? Churchwarden eu acho legal. Eu acho muito bacana. Até porque eu tive um professor que dava aula com Churchwarden na faculdade, cara. Caraca, faculdade de engenharia. E ele chamava os alunos, assim, apontando. Assim, você aí, ó. Tá. Porque imagina, engenharia mecânica, cara, tinha... 98% era tudo homem, 2% mulher. Só que o professor tratava as mulheres que nem homem. Então, tava nem aí. Fumava na aula e vinha lá com o tchau-tchau. Você aí, vem cá, vem aqui. Resolve isso aqui. Pá. Eu acho muito bacana. Agora dá um trabalhinho de fumar, Churchwarden, né? Churchwarden, ficar segurando, tá, eu deixo apoiado aqui, ele dá um certo trabalhinho. Eu não sempre... dá pra você deixar o Churchwarden na boca. Eu sempre quis um, daí tava até na La Casa, 1973, aqui em Bento Gonçalves, uma tabacaria muito bacana. Eu comprei um Churchwarden lá na hora, fui encher o forninho, quase meti a piteira no olho, assim, todo atrapalhado. Ele é um cachimbo que tu tem que estar num momento muito particular ali para fumar ele, né? Mas é legal, Não, é bem legal. Eu tenho três, mas... Eu fumo menos, confesso que eu fumo menos. Não é prático, né? Não, não muito. A fumada é boa, né? Porque fica um pouquinho mais frio, né? Até pelo próprio comprimento da piteira. Mas se também não for um Churchwarden apropriado, com a piteira fininha, às vezes você tem que puxar muito, tem que fazer muita força. Sim. Nisso vai esquentar pra caramba, cara. Vai condensar, vai ficar úmido, vai ficar uma fumada horrível. Então tem que ser um Churchwarden com uma piteira legal. Tipo, num comprimento, vai, sei lá, até 20, 20 e poucos centímetros. É, não aqueles Churchwarden de 40. Assim, pô, aquilo lá é terrível de fumar, cara. Aquilo lá. Tem quem goste, não tem problema nenhum, mas eu acho terrível. Ó, achei uma pergunta interessante aqui do Alexandre Confrade. Grande, Ale. Tem algum tabaco que você colocou no fornilho, acendeu e não conseguiu terminar o fornilho? Tabaco bem fumado, ruim. Teve um recente, cara, teve um aromático, cara, era da Captain Black, mas não aquele de saquinho, era uma lata, era uma série um pouco especial da Captain Black, era um de cereja, tá? Só que eu acho que eu deixei tempo demais envelhecer, e aí eu fui fumar. Cara, eu lembro, isso me lembrou xarope de bronquite, cara. Sabe quando você é criança e tá com bronquite, tem que tomar aqueles xarope, tem um cheiro horrível, um gosto horrível. Tinha aquele cheiro, cara, eu acendi, não deu. Sim, a aromatização ali deixou de ser uma aromatização e passou a ser um xarope. Assim, eu já não sou muito fã desses tabacos aromáticos de cereja. Esses vermelhos eu já não sou muito fã. Aí eu fui pegar esse aí e não sei, não tava legal. Tá legal, não deu. Eu não gosto de aromático, tenho quase pavor de aromático. Room Note, sem problema nenhum, se o cara tá fumando do meu lado, mas eu fumar, sim, tenho dificuldade, e eu acho que é porque eu fumei. O primeiro aromático que eu tentei fumar foi um de cereja, cara. Eu acho que não combina com o tabaco aroma de cereja. Eu também. Tem muita gente que gosta, tem muito tabaco famoso de cereja, mas eu não cai pra mim. Aromático eu costumo preferir mais o que tem baunilha ou chocolate do que frutas, assim, muito frutado. Ele combina mais com o tabaco, porque tem até alguns, sim, tabacos que não são aromatizados que tem essas notas, né? Tu não vai, exato, encontrar um tabaco não aromatizado que tenha notas de cereja. Exato, exato. Eu lembro, por exemplo, o cheiro do irlandês, cara, se tem alguém fumando perto de mim, eu sinto, eu já sei. Ah, irlandês alpino. Chocolate alpino, apesar que eles são todos parecidos, né? Mas eu adoro aquele aroma, eu adoro. Opa, desculpa.
pode falar, Théo. Ah, eu não consigo acompanhar o papo, mas falando do primeiro, do Church Warden, é interessante que ele ganhou fama por ser um cachimbo de leitura. Eu não sei como, né? Ele é um cachimbo prático para leitura. Eu realmente não faço ideia, porque eu já tentei e fiquei todo embananado com isso. Você tem que ficar segurando numa mão e o livro na outra. É complicado. E é interessante, Luiz, que essa... Eu queria voltar, por exemplo, eu te perguntei dessa questão aí complicada, né? De ter voltar a ter um cachimbo só, né? Mas vamos supor que... Estou colocando situações hipotéticas. Vamos supor que você não consiga mais importar tabaco. Pô, o Trau está querendo acabar com a alegria da galera. Mas vamos supor que você não consiga de jeito nenhum importar tabaco. Não, nem viajando e trazendo, nem isso. Né? Você volta a fumar os tabacos que a gente encontra de balcão? Você para de fumar cachimbo? O que você faz? Não. Volto, com certeza. Porque vai ser o que vai ter disponível, cara. Assim, você pode ter saudades daqui, nossa, aquele McLaren, aquele não sei o quê. Mas é o que tem, e o que tem tá bom, tá muito bom. Espero que consigam melhorar cada vez mais, é óbvio. Mas, que nem a gente sabe, por exemplo, Latakia. Cara, você não consegue produzir Latakia fora lá da Síria. Não sei nem se a Síria voltou a produzir, ou de Chipre lá, sabe? Uma vez eu comentei também numa live que eu fiz na Família Pipe. Pô, se fosse fácil fazer Latakia, os americanos já estavam fazendo, mas não estão, cara. Não é, tem alguma coisa ali que não fica igual, sabe? Não adianta. É, a história do charuto, né? Do off Cuba, os caras tentam reproduzir a todo custo, mas o cubano vai ser a mesma coisa. Ou tenta fazer o perique, que não seja aquele lá da paróquia de St. James ali. Você não vai fazer, cara. Não sei por que razão, eu não entendo tanto. Nunca fiz aquilo, eu não sei qual é o conhecimento, o know-how, né, de por que que aquele é diferenciado. Mas não consegue, não dá, é difícil. Então, mas assim, tem tabacos ótimos aqui, dá pra gente viver sim, fumando o que tem por aqui. Não tô dizendo que eu não vou ter saudades, mas dá de boa. Agora, tem que fazer e tem que manter a qualidade, né? Essa é a questão, o cara faz um lote, você tem aquele aroma, aquele sabor na memória. De repente, um outro lote, tudo bem, um pouco de diferença é normal, produtos da natureza, mas se fica muito diferente, aí é complicado. É, o Matheusão está falando aqui que hoje os tabacos são plantados na Síria e levados para o Chipre para fazer o processo para virar latão. Tá. Bacana, valeu pela informação, porque eu não tenho acompanhado, sinceramente. Eu lembro de ter conversado com Jeremy Reeves, que é o Master Blender da Cornell, por e-mail, e ele falou que em Chipre estava complicado, porque isso antes da pandemia, tá? Porque os fazendeiros que fabricavam aquilo, os filhos deles não estavam querendo tocar o negócio, porque os filhos deles foram estudar em Londres, nos Estados Unidos, e os caras não querem... Não, eles querem seguir carreira, sei lá, como né, publicitários. É um fenômeno no Brasil também tem isso. Né? Exato. Então, alguns estavam morrendo, outros se aposentando, e não tinha quem substituísse. Eu lembro até dele ter comentado de alguma coisa assim da Laudise, que acho que é a empresa que está por trás deles. Eles estavam querendo comprar algumas fazendas no Chipre para manter, pelo menos, a produção de Latakia. Eu não sei se eles fizeram isso, tá? Eu não sei como anda a produção de Latakia, mas estava complicado. Eles estavam com medo de acabar. Então... É engraçado esse processo, né? Porque nós temos uma galera com vontade de produzir, que não tem os meios. E aí tem uma galera que tem os meios e não está vindo. Falta mão de obra, exatamente. E não é porque as pessoas, os filhos que não querem tocar, a gente é completamente compreensível. Eu não quero trabalhar no campo. Pô, estudei numa universidade fora, quero seguir minha carreira, hein? Ok. Aí fica difícil, entendeu? Quem toque aquilo, né? E aqui uma pergunta interessante do Marcelo. Pergunta pro Luiz se ele curte corn cob. Tu tem corn cob? Tem.
Faz tempo que eu não fumo, mas eu tenho. Teve uns que eu fumei tanto que já quebraram, já, né? Mas tenho sim. Eu gosto muito de corn cob para experimentar misturas. Sim. Porque é difícil. Se eu for pegar esse aqui para experimentar uma mistura, cara, esse aqui, eu já tenho 20 anos que eu fumo nele. E assim, pelo menos uns 10 que eu só fumo Virgínia nele. Vai interferir, não tem como, né? Então ou eu uso o Meerschaum, ou então eu pego um corn cob zerado para experimentar misturas. Normalmente eu vou lá na Nacional e pego alguns. Não necessariamente corn cob gigante, às vezes eu pego uns pequenininhos. Aquele pequenininho baratinho. Um pequeno, né? Isso. Só para experimentar um pouquinho, porque eu ganho misturas, eu ganho bem pouquinho, né? Assim. Então Nossa. Dá para fumar um pouquinho só para ter uma ideia. Aí eu falo, bom, agora eu vou deixar um tempo, vamos ver se casa melhor e tal. E tá um tempão aí, já tem alguns aqui, eu tenho uns 10 meses, vou fazer um ano que tá aí. Mas eu queria fazer em vídeo, né? Talvez eu faça em vídeo, não sei se vou postar logo, mas talvez eu pelo menos deixe filmado, né? Sim. É, olha, tem muita gente aqui nos assistindo que eu tenho certeza que já o conhecem, né? E muita gente também que tem vontade de conhecê-lo, né, Luiz? Mas você, quem você ainda... quem que você quer conhecer no nosso meio aí de cachimbo, cara? Nossa, tem tanta gente, cara. Tem gente que me escreve de todos os cantos do Brasil, de fora. Tem muita gente que me vê de fora, né? Mas, por exemplo, o Hayat, que me mandou dois cachimbos, eu quero conhecer o Hayat pessoalmente. O pessoal do Sul, cara, sabe? O Rafa, o Edu Mildner, a Lady Pipe, né? Edna. Quem mais? A Edna. Deixa eu ver quem mais eu lembro. Pô, tanta gente que me segue. Tem o Lisandro, do Rio de Janeiro. Grande abraço para ele. Ele sempre me manda mensagem. É que assim, eu vou falando nome, eu vou cometer injustiça. Tem tanta gente que me escreve. E às vezes, eu até peço desculpas, eu não consigo responder todo mundo. Porque assim, me botaram em trocentos grupos do WhatsApp que tem cachimbo. E sinceramente, cara, tem dias que eu não olho, eu não consigo. Eu tenho 5 grupos aí para te adicionar. Pelo amor de Deus, cara. Aí, eu consigo ver, juro, quando eu tô, sei lá, na sala de espera do médico, sabe? Tipo, aí eu abro lá, eu começo... Mas assim, eu vejo o grupo, 723 mensagens, assim, meu Deus, eu não sei onde começar, cara. E eu vi que alguém ali me mencionou em alguma coisa, porque tem um arroba ali, sabe? Mas até eu achar aquilo, aí já achava... Não, e a conversa já acabou, né? A conversa já terminou. Muitas vezes as pessoas... Vale a pena resgatar. Sim, aí a pessoa vai ver, você respondeu um negócio de 3 dias atrás, você mandou um joia, a pessoa fica sem entender nada. Cara, acontece. Teve mensagem que eu respondi semanas depois, porque eu só vi ali, sabe? Então, às vezes eu vejo e eu não consigo responder na hora, depois eu esqueço de responder. Mas tem o pessoal do Sul, cara. O pessoal do Sul tem muita gente lá bacana. Tem a... Se der, é o que eu falei. Se der, eu sei que vai ter um encontro no Sul. Final do ano, eu queria ir lá. Mas tem... porque no Sul tem um pessoal que eu conheço mais. É mais forte essa cultura do cachimbo. O pessoal do Nordeste, do Norte, do Centro-Oeste, assim, eu tenho contato com um ou outro. Mas não, assim, um grupo, sabe, cheio de... O grupo mesmo tá no Sul. Seja Santa Catarina, Paraná, Rio Grande do Sul. Tem tido um movimento muito bacana aí, tu falaste aí dos nomes, né? Sim, o próprio Matheus da Cachimbaria, o Edu Mildner, o Rafa Pipe, o Rafa do Tabacos Eldorado. O pessoal da Bertoldo e o pessoal da Bazanela, cara. É. Eu preciso conhecê-los, eu preciso ir até Timbó. Preciso fazer um vídeo lá, cara. Precisava ir. Vamos ver, agora que voltou tudo, né? Vamos ver. É só uma questão de acertar a agenda. Remetendo a essa questão aqui, mas numa seara diferente, é que o Osmar está perguntando. Do YouTube, Pipes, fala do YouTube, Pipes Smoking Community, e quais são os seus canais preferidos ou que recomenda? De cachimbo? Cachimbo. Olha, vou ser sincero, faz tempo que eu não vejo vídeo de cachimbo. Tanto é que o pessoal, o feed do YouTube, ele não tem me mandado vídeos de cachimbo, ele só tem me mandado vídeos de outros assuntos que eu ando vendo. Mas pode ser coisas antigas que tu usou como referência, pessoas bom, assim, como referência. Em termos nacionais, eu acompanho sempre que dá, né, o canal do...
Mas faz tempo que eu não vejo, preciso confessar, o do Fumegantes, né, do Edu, mas eu sei que tem vídeo bastante recente aí do Rafa, que eu assisto, o Mr. Pipe, da família Pipe, o Robson, né, e a Luana, eles estão sempre colocando. Agora, canais de fora, cara, olha, eu assisto bastante os da Smoking Pipes, eles têm, né, Couple Joes também tem canal. Tinha um, eu esqueci o nome dele, ele faleceu. Eu não sei se foi ano passado, cara. Ele influenciou muita gente. Brian, ajudei. Puta, eu não lembro. Cara, eu gosto muito daquele bigodudo lá, o Mancha. Ah, muito gente fina também. Muito bacana. Eu aprendi aquele método da respiração com ele, cara. Muito bacana. Com ele. Eu acho que fizeste um vídeo também sobre isso, né? Isso. É verdade, cara. O canal dele também é bacana. Tem alguns que eu sigo, mas são canais em alemão. E tem um cara da Suécia, mas aí já tipo, dificulta bastante para quem não fala, né? Para quem não é troglodita, não dá. Troglodita. É bom. Você é troglodita. É. E tá aqui, bom. Ó, vamos pulando de galho em galho aqui, sem ordem nenhuma, né? O grande biomédico do ano aí, né? Elias Hoffman está perguntando. Luiz, e o primeiro Nikiki que você lembra? Putz, o primeiro não, mas teve uns épicos assim que, tipo, um dia eu não consegui chegar no banheiro e o vômito sair no corredor. Mas o primeiro eu não lembro, cara. Deve ter sido com algum desses tabacos que o pessoal fala de drogaria, os drugstores, né? Deve ter sido com algum deles, irlandês, Captain Black. Mas um que eu lembro que foi forte foi a primeira vez que eu fumei o Dunhill Flake, que eu comprei numa dessas tabacarias de shopping. Eu abri, eu estranhei, falei, nossa, esse tabaco vem em fatias, que coisa estranha. Como que fuma isso, cara? Porque não tinha YouTube na época, não tinha... Tinha os grupos de discussão, mas não tinha foto, não tinha nada. Eu não sabia como fumar, sei lá, eu enrolei aquilo, botei e fui fumar, cara, aquele foi épico. Não, eu passei mal, falei, nunca mais vou fumar cachimbo na vida. No dia seguinte, tava fumando de novo. Papo de bêbado, né? Toma aquele porre, nunca mais vou beber. Nunca mais vou fumar cachimbo. Não, dia seguinte. O Rio Flake não é tão, nem é tão forte, né? De nicotina. Eu não sei, eu acho que foi. Eu botei a lâmina inteira ali, tipo, devo ter botado duas ou três, até encher tudo, sabe? Tipo, acho que eu enrolei que nem um rocambole e fui socando ali. Cara, na metade do... Já era. E esse foi épico. Cara... Peraí, o Marcel, grande Marcel, tá perguntando aqui alguma coisa muito específica. Não sei se podemos falar. E o Nick Kick do Purple Cow. Purple Cow foi punk, cara. Eu tive Nick Kick fazendo aquele vídeo. Cara, Purple Cow, pra mim... Toda vez que eu fumei aquele tabaco, eu começava a sentir a cabeça mais leve, uma leve tontura. Não, tá na hora de parar, cara. Assim, eu nunca consegui fumar mais de meio fornilho daquilo. Tanto é que eu doei a lata pro Gustavo Paz. O Gustavo fuma aquilo como se fosse um algodão doce. O Gustavo é ignorância, né, cara? Ele pega aqueles cachimbos que o fornilho é de... Cabe meia lata de tabaco no fornilho. Exatamente. Soca até não poder mais. Cara, nunca vi alguém, nunca ter tido um... Não, e eu peguei alguns tabacos que ele fez, né? Ele me presenteou com as misturas que ele tá fazendo por diversão, né? Pra ele, tá, galera? Não é pra venda, né? Isso aí é uma coisa dele ali, né? E, cara, todos tabacos fortíssimos, né? E aí, ele me convidando pra ir num lugar e tal... Fui com ele, ele me presenteou, né? Eu já sabia que ele ia fazer alguma coisa nesse sentido, né? Já escutando o que ele fuma. Aí eu fiz aquela coisa, né? Comi um pouquinho, né? Fiz tudo. Quando ele tava esperando... ele tava esperando o Nick Kick, ele tava esperando o arrego, né? Aí eu fiz de tudo pra não passar vergonha, né? Porque senão, porque você sabe que ele é bem, bem da zoeira, né, cara? Opa, conheço. É complicado. Não. Mas o Trau já teve Nick Kick ao vivo aqui, inclusive. Não, já. Não, mas sério? Isso foi... É assim, cara, eu fui fumar... Qual que era o nome lá? Era o tabaco
da Tabacos BR. Era Farroupilha. Isso, Farroupilha. E eu fui fumar despretensiosamente, assim, e eu não tinha jantado antes de fazer o podcast, cara. Putz, aí foi uma beleza. Eu fiquei uma hora aqui esperando, né, o pessoal mandando no chat, o pessoal acaba logo. Saiu antes de acabar. Cara, eu já tive um Nick Kick com Mac Bar em Seven Seas. Porque eu me tranquei no escritório para estudar e tava chovendo e eu fechei a janela e fechei a porta. E assim, tava uma fumada muito agradável, né? Aquele gostinho tradicional de aromático, aquele aroma bem gostoso, né? Room note. Eu devo ter ficado quase 2 horas fumando aquilo e respirando aquela fumaça. Pronto. Acabou. O pessoal fala, nossa, você teve Nick Kick com Mac Baren aromático. O pessoal fica me zoando. O pessoal que me conhece fica me zoando porque eu fumei um Camacho, aquele Barrel Aged lá. Camacho. E aquele troço lá me derrubou. Tive que sair. Eu tava no hangout, né? O pessoal me derrubou. Eu saí de mansinho assim, voltei com os olhos vermelhos, lacrimejando assim, né? Cara. Tive que ir no banheiro dar aquela. Né? E o pessoal olhou pra minha cara, tu teve o Nick Kick, né? E eu... Maurício, eu já vi cara fumar aquele Matitos, Camacho Matitos, que é um charutinho, quase uma cigarrilha. Já vi aquilo derrubar a cara. Derruba elefante, aquele troço. Derruba, cara. Forte, Camacho é forte. Sim. Ah, eu até te agradeço, Luiz, porque você, me contando o seu relato, quando eu percebo, eu tô com a porta e a janela fechada, né? Agora eu já abri a janelinha, né? Não, cara, vai que evita, né? É que assim, se você ficar muito tempo, você respira aquele... Puta, é terrível, cara. E não, na verdade, até eu falo às vezes... Desculpa. Não, pode falar. Não, eu só ia falar que às vezes tu tá entertido, né? Tu não percebe. Porque o Nick, que ele dá sinais, né? Mas é que nem a bebida, às vezes tu tá intertido, numa conversa ou num estudo mesmo, tu tá assistindo alguma coisa e tu tá naquela fumada frenética, tu nem percebe a velocidade que tu tá fumando, tu vai levantar a cadeira daquela... Exato, o pessoal acha que toda fumada que eu vou fumar eu fico lá prestando atenção, né, degustando, digamos assim. Não, cara, acho que 20% das vezes, só quando eu vou realmente preparar material para vídeo, que aí eu fumo, fico... prestando atenção no que eu sinto, no que eu lembro, vou anotando tudo. Como é a queima, como é a umidade e tal. Mas não, a maioria das vezes não, eu tô fumando enquanto trabalho, enquanto estudo, enquanto tô vendo futebol, vídeos. Você não presta atenção. E é muito comum ter Nick Kick com tabacos mais que você tá mais acostumado. Por quê? Porque você não presta atenção, exatamente. Você vai fumando, fumando, fumando. Quando você vê, chega quase 1h30, 2 horas fumando aquilo, já deu o limite do seu corpo. Agora, se você vai fumar um tabaco que você sabe que é forte, você já vai com cuidado, sabe? Pelo menos eu sou assim. Se eu vou fumar um charuto que eu sei que é forte, um Bolívar, alguma coisa, eu já vou devagar, já vou de barriga bem cheia, vou fumando devagar, sabe? Não vou até o final. Então, tanto é que eu nunca tive nem kick com charuto forte. Já tive com charuto considerado de média suave. Porque aí você fuma, né? O seu ritmo, a sua cadência é outra. Se você sabe que o tabaco é pesado, você vai devagar, né? Vou dar um grande abraço para o Felipe Serafim, nosso maestro. E ele vai ter um orgasmo aqui, porque ele está perguntando se cachimbo é arte. E essa pergunta já foi respondida, tá, Felipe? Sim. Então você assiste de novo o podcast, tu vai gostar da resposta do... Olha, Felipe, na minha modesta opinião, é. Sem tá desde quem faz o cachimbo, a quem faz a mistura, e mesmo o fumante, que tem toda aquela ritualística, tem todo um processo de relaxamento, de introspecção, com certeza é uma arte. Isso, e eu gosto dessa questão... Porque eu estudo um pouquinho de filosofia, né? Aquela filosofia de boteco. E a questão da arte que tu levantaste de dominar, né? Dominar o cachimbo, a fumada, o enchimento, a peça, enfim, tem uma série de coisas.
E aí o Felipe vai ficar bem feliz com essa resposta. Sim, então é um processo que tem uma curva de aprendizagem, né? Claro que para cada um é diferente essa curva, mas é um processo de evolução constante, cara, que a grande maioria começa com tabacos, né, aromáticos, aí passa para neutro, de repente vai para mistura inglesa, aí um dia tenta um oriental, aí vem com fumo de corda, com não sei o quê. Quer dizer, até hoje eu aprendo, todo mundo aprende. Então, pô, é uma arte que eu acho que ninguém nunca vai dominar por completo. Sim. E o pessoal no chat aqui me lembrando dos meus Nick Kicks, né? O Elias, na casa do Elias, também tive um com Bird Eyes, Burley pesadão, né? Também naquela história lá de bebendo uma cervejinha, fumando um Bird Eyes, o churrasco atrasou um pouquinho, daí a barriga vazia, o cara cai no pecado, né? É difícil. Por exemplo, aquele Semoa, ou Semois, como queiram, aquele eu sei que é Burley pesado pra mim, tá? Então eu vou devagar, né? Adoro, mas vou devagar. O Luiz está perguntando aqui se tu ainda tens o cachimbo, seu primeiro cachimbo. Não, meu primeiro cachimbo rachou, cara. Eu errei rachou. A pergunta, foi outra pergunta, mas enfim. O teu primeiro cachimbo, tu judiou dele e destruiu ele. Sim, não sabia fumar. Fumei, esquentou demais e um dia rachou. E, aliás, eu não lembro nem a marca do cachimbo, mas era um cachimbo, assim, de... Deve ter custado, sei lá, R$15, não sei, na época, né? 20 e poucos anos atrás. Eu lembro que era extremamente leve. Então, por ser extremamente leve, a madeira leve, provavelmente não era briar. Ou briar, enfim. Então, como esquentou muito, cara, eu lembro que fez bolha no verniz e um dia ele rachou. E aí, quando rachou, não deu mais pra fumar, cara. Aí foi pro lixo. Então, o meu primeiro cachimbo não tem mais, não. Foi o Marcos que perguntou, só pra fazer justiça aqui, e o Luiz tinha perguntado qual foi o primeiro tabaco e o primeiro cachimbo. Então, o primeiro cachimbo foi na casa daquele meu amigo, que foi o cara que me apresentou, né? Eu acho que o cachimbo que ele tinha, eu não lembro se era um Bazzanelli ou se era um Bertoldi, tá? Eu lembro que era nacional, ele me falou que era um nacional. E o primeiro tabaco era um desses tabacos que são feitos, plantados no sul, que vendia nas tabacarias aqui de São Paulo, a granel, eu acho que era o tal do... É o Candinho? Morango alemão ou cacau alemão, uma coisa assim. Cacau alemão. Eu acho que tinha alemão no meio, só não lembro se era morango ou cacau. Mas tinha alemão no nome. Esse foi o primeiro tabaco. E o primeiro cachimbo foi esse que ele me emprestou, porque era dele. Né? Mas aí depois o meu próprio, como eu expliquei, depois de algumas semanas eu comprei esse, que eu não lembro que marca que era, mas era baratinho. E também peguei desses tabacos a granel, que vinham do sul. Né? E eu lembro que eu peguei um que era da tabacaria Reis também. Acho que tá mistura imperial, se eu não me engano. Que lembrava alguma fruta, eu não lembro direito, mas foram os primeiros tabacos que eu experimentei. E, Luiz, você falou sobre a curva de aprendizado, né? Do cachimbeiro, que todo mundo tem naturalmente a sua evolução pro mundo do tabaco, né? Uhum. Confesso, né? Se eu não tivesse experimentado as coisas, os tabacos importados, talvez hoje eu estaria um pouco mais feliz, sabe? Eu estava tudo à disposição, mais fácil. Mas é complicado, né, cara? Complicado. Oi, pode falar. Não, é que eu lembrei, eu conheci o pai de um amigo meu, que fuma cachimbo. Ele fuma mais tempo do que eu tenho de idade, tá? E até hoje ele só fuma um tabaco, que é o Captain Black Royal. É um que é azul, o pacotinho. Ele compra de lata aqui, você tem uma ideia. Eu falo pra ele, cara, você é o cachimbeiro mais feliz do mundo. Porque você só gosta disso, você fuma isso 3 vezes por dia, há mais tempo do que eu tenho de idade. Tem um estoque no quarto dele e se precisar, acha fácil. E não é tão caro. Se der um apocalipse zumbi, ele tá melhor que todo. Ele tá tranquilo, cara. Tá tranquilo. Tá tranquilo. E é interessante, né, sobre a... Teve alguns tabacos nacionais também que acabaram sumindo, né, cara? Eu lembro quando eu comecei, tinha uma marca, ela vinha num book preto, era Tobac, né?
Nunca mais eu vi esse tabaco. Ah, né? Eu acho que eu cheguei a ver, eu lembro. Não lembro se eu experimentei, mas eu lembro desse que você está falando, sim. E aproveitando, né, falando dos nacionais que sumiram, quais que você lembra, assim, que no começo você tinha à disposição, você tinha à disposição e acabou não existindo mais os votos? Do Bulldog, cara. Eu lembro que eu fumava Bulldog. E eu encontrava isso numa padaria perto de casa. Caramba. Eu descia lá, batia um lanche, né, um pão na chapa e tal, e depois eu comprava um ou dois pacotinhos. Ele ficava no caixa. Aí você via vários desses pacotinhos assim, né? Aí tinha irlandês, tinha o Finamor, tinha vários, tudo nacional. Tinha também Borkum Riff, Captain Black, mas eram mais caros, né? Então, mas eu lembro. O Bulldog, nem sei, eu acho que parou, não tem mais. É, acho que... muito tempo que eu não vejo. Eu acho que é a Souza Cruz que fazia, né? Pessoal, pessoal, olha, aproveitem aí para fazerem as últimas perguntas aí que eu vou estar olhando aqui para a gente colocar para o Luiz, né? Que daqui a pouco aí a gente tá encerrando. Ó, a Ogra Pipe aqui, ela está perguntando interessante. Você ainda tem amizade com esse confrade que te apresentou, o Cachimbo? Grande Ogra, um beijão para Ogra, cara. Faz tempo que eu não a vejo. No Instagram, eu não a conheço pessoalmente, mas pelo Instagram. Esse meu amigo, não, faz tempo que eu não falo com ele, até porque hoje ele está fora do Brasil. Eu não sei, eu sei que ele estava morando em Nova York. Eu não sei se ele ainda está em Nova York, mas faz muito tempo que eu não falo com ele. Cheguei a conversar com ele várias vezes depois, mas faz muito tempo que eu perdi completamente contato com ele. Mas eu tenho como encontrá-lo, eu tenho como encontrá-lo. Ele só deve fumar tabaco importado, né? Porque nos Estados Unidos só tem tabaco importado, né? Com certeza. Não, na realidade ele fuma só tabaco nacional, né? Nacional lá. Lá é nacional. Nos Estados Unidos só tem tabaco importado, só tem carro importado lá, todo mundo rico, né? Sim, sim. Nossa, eu lembro, aliás, eu lembro que depois desse, no ano seguinte, ele prestou o concurso lá que ele queria, ele passou. E aí os amigos juntaram e deram para ele um Savinelli, cara. Foi o primeiro Savinelli que ele ganhou na vida. Cara, ele ficou emocionadíssimo. Mas tenho certeza que dali para frente é só coisa melhor. Só para si. Coisa melhor. É porque aquela coisa, concurseiro, cara, quando você ainda não paga, pô, você não tem dinheiro para nada, cara. A hora que você consegue o seu sonho, aí é outra história. Aí muda. Então, mas faz tempo, realmente faz tempo, porque ele, desde então, ele ficou fora do país. E aí fica mais difícil manter contato, né? Eu tinha mais contato com ele quando eu ainda estava ativo no Facebook. Aí depois que eu saí do Face, não, eu acho que ele não tem Instagram. Então, mas eu ainda consigo contato com ele, acho que se eu reativar a conta, ainda consigo encontrá-lo. O Luciano Fantacone aqui tá fazendo gracinha no chat. Imagina, não. Tá pedindo um abraço pro Beludo, o Cuca, né? Grande. Famoso, Beludo, Cuca. A Paula também. A Paula. Tem o Simas. O Simas. Abraço para todos eles. Tanta gente, né? Tanta gente legal. Bom, pessoal. Trau, tá querendo encerrar já? Eu não, sinceramente, mas o complicado é que depois, para pegar o vídeo e passar para as plataformas, quando ele passa de 2 horas, fica mais depois complicado. O Robson também não vai querer passar na rádio lá, porque vai demorar muito. Aí complica, aí vai estragar as vendas, né? Eu acho que essa entrevista ele passa. Não, vamos combinar o seguinte, se o Luiz concordar, a gente pode convidar ele de novo. Ah, não tenho que concordar, eu estou aguardando o convite. O dia que vier. Então tá resolvido o problema. Mas antes de encerrar, eu queria fazer uma pergunta para vocês. O Brian falou pouco hoje. O Brian está mais comandando aí, tá? Eu estava tendo mais a aula, né, do Luiz, né? Sempre um prazer. Não, mas eu tinha uma pergunta para vocês e para o pessoal, depois deixar nos comentários. Eu vejo muito, isso acontece muito no mercado americano. Você tem um pessoal meio doido lá, que quando vai comprar tabaco, o cara não compra uma lata, ele compra 50 da mesma. Tem cara que tem tabaco, assim, mais do que 10 tabacarias junto. Tá? Sim.
Ah, mas eu tenho no meu bunker, porque aí vocês mencionaram, apocalipse zumbi, eu vou ter o que fumar. Mas eu fico pensando, cara, imagina, o mundo acaba, tá. Você tá lá no seu bunker, só você, no máximo você, sua esposa, seu filho, sei lá, seus companheiros. Todo mundo fumando. É, mas que graça tem, fala sério. Imagina que só o cara, só, você vai fumar sozinho? Cara, pensa, o mundo acabou, você não tem o que fazer, você não tem mais TV, não tem internet, não pode sair porque o ar é radioativo. Você... Qual é a graça disso? Então, a minha pergunta é, vocês fumam sozinho ou vocês preferem fumar com os amigos? Cara, eu sou suspeito, tá? Porque, para mim, a melhor coisa que o cachimbo me trouxe foi as amizades. Hoje, as grandes amizades que eu tenho, tem o pessoal da escola lá, antigamente, que a gente se vê, sei lá, uma vez cada 3-5 anos. Mas as grandes amizades que eu tenho hoje, que eu vejo, que eu me encontro com as pessoas, que eu faço aquele churrasco de final de semana, é o pessoal do cachimbo. Sim. E também sou suspeito porque toda semana eu tô no hangar. Eu tô fumando cachimbo, pede uma companhia, uhum. Né? Sim. Fumar cachimbo pede a companhia. E é uma das coisas que eu mais gosto, é da fumo sozinho, claro que eu fumo sozinho. Mas com uma companhia é muito melhor. É sim. Muito melhor. Cachimbo, charuto, né? É, com certeza. Você sabe que eu tenho uma frustração, cara. Eu sempre quis, aqui, onde eu moro na ABC, né? É, na Grande São Paulo. Eu sempre quis, assim, com os amigos mais chegados, poder criar, assim, tipo, a noite dos amigos, sabe? Uma vez por semana, não sei lá, uma quarta noite ou quinta noite. Mas toda semana reunir os amigos para fumar e jogar papo fora, assistir um jogo, jogar videogame, sei lá, sabe? Conversar, papo furado. Mas nunca deu, cara, nunca deu. Impressionante. Não bate agenda, não bate, sabe? É complicado, eu nunca consegui isso. De ter um grupinho, assim, de amigos mesmo, digo, próximo. Não tô falando, assim, ah, ter que ir para São Paulo toda semana, por exemplo. Porque eu vou ficar estressado, só de pegar o trânsito de ir até lá e voltar já... Mas eu digo perto de casa, assim, sabe? Encontrar uns amigos toda semana. Claro, não precisa ser 50, que sejam 5, 3, 10. Tá? Um pode faltar um dia, o outro pode faltar outro, mas toda semana. Isso eu sou frustrado, eu nunca consegui, cara, até hoje. Até hoje. Bom, comentário infeliz do Germano, a noite, a famosa a noite da broderagem, né? Tá aí, tá aí. Pode ser o que for, cara, mas assim, sabe, pra... E eu gostei do comentário do Fantacone para responder a tua pergunta, Luiz. Ele diz aqui, ó, melhor fumar sozinho do que ter morrido. Filósofo. Que miserável, cara. Tá louco. Grande, filósofo, gostei, cara. Gostei, Fantacone. Muito obrigado pela participação. Agora, se o Brian quiser responder a pergunta também, né, por favor. Não, é, eu gosto de fumar com os amigos, tanto que participo muitas vezes de hangout, mas presencialmente não tem nada parecido, né? É, aquela troca de experiência, de tabaco, ver o que o outro achou de um tabaco, e jogar a conversa fora, isso daí não tem dinheiro que pague, né? É muito bom. Cara, é a melhor coisa, não é? É, verdade. Você desestressa, cara. Você, sabe, junta os amigos, fala bobagem, fala, sabe? É... Mete pau em quem quiser e tá tudo certo. Fica ali. É isso. Fica ali. Acabou, entendeu? Isso aí. É, respondendo a sua pergunta, Luiz, eu tô algum tempo aí, sempre na parte de comércio ou prestação de serviço, né? Então eu gosto de conversar, eu gosto do fator humano, né? Eu sempre gostei de escutar as pessoas também, né? E o cachimbo eu comecei fumando sozinho, né? Uhum. Hoje eu tenho fumado a maior parte realmente nos encontros virtuais, digamos assim, né? Mas eu vou passar um pouco a fumar mais eu, né? Uhum. Eu tô nessa fase de querer me concentrar em outras coisas, né? Respondendo a sua pergunta, então... É isso. Sim, sim. Beleza, não vou te convidar mais então para os encontros. Exatamente. Exatamente. Ficou discordo. Não, mas eu acho que está precisando, cara. As pessoas, não sei, esse fenômeno recente no Brasil de aquilo que a gente estava conversando, né?
Hoje em dia, ou você está de um lado ou você está do outro, não precisa disso, cara. Né? Eu estava até brincando, vamos supor, você pega o Matheus, que é colorado, o Rafa, que é Grêmio. Porque um torce para um time e outro para outro, eles não vão se conversar. Pelo contrário, cara, sabe? Então, hoje, está precisando um pouco disso, porque se coloca muita política no meio e você tem dois lados muito, né? Qualquer coisa agora está sendo politizado, enfim, tem essa cultura do cancelamento, não sei, não está uma coisa saudável, não está legal. Para quem é mais velho que nem eu, que pegou um Brasil, né, lá dos anos 70, 80, não era assim, cara. E, de repente, está dividindo demais e não está uma coisa bacana, não. Não é uma coisa muito saudável, mas é inevitável, né? É inevitável. Eu acho que esse processo, o Brasil está amadurecendo, enfim, mas não acho bacana essa coisa de, sabe, ah, o fulano, eu não concordo com as ideias dele, não quero conversar com ele, não quero. Complicado. Mas eu vou te falar uma coisa, Leal. Isso é uma coisa que eu notei na confraria da Gauchada aqui, nos encontros, é um ambiente. Um dos melhores ambientes que eu já tive o prazer de estar. Porque legal. Tem gente de tudo. Tem um cara fumando lá corda, tem um cara fumando tabaco importado, tem um cara fumando o Bertoldi, tem um cara fumando o Master de Parra. E todo mundo ali de boa, conversando, sem atrito, sem treta. Isso é sensacional. É um ambiente tão gostoso, cara, porque... Claro, ali tem uma coisa que une todo mundo, que é o Sim. tabaco e o cachimbo, e é muito legal, cara. Então, é um dos melhores ambientes que eu tenho estado hoje em dia, porque, cara, tu vai num bar beber com os amigos, às vezes dá uma briga lá, porque o cara falou disso ou daquilo. E, cara, eu não vejo isso nos encontros das confrarias, cara. Impressionante. Isso é legal, isso é bacana, porque não importa o que o cara pensa de política, de religião, de sei lá o quê. Todo mundo gosta de cachimbo, e é isso que importa, cara. Isso que é o bacana. Mas eu já vi, tipo, gente quebrando o pau porque um defendeu o cachimbo reto e o outro curvo. Até isso virou motivo de discussão. Claro que não foi pessoalmente, normalmente é atrás do teclado. Claro, é. Mas, pô, a isso internet vai virar tem motivo. Esse poder de escalar as coisas desproporcionalmente, né? Sim, exato. Inclusive no teclado a pessoa, sei lá, fica mais macho, né? Sei lá. Exato. Às vezes o cara, né, tá num momento ruim, tipo, ah, eu não vou levar esse desaforo, vai lá e piora a situação. Sim. Só que uma vez que escreveu, uma vez que postou, não tem como voltar atrás, né? Complicado. E você vê um monte de gente aí com essa cultura de cancelamento hoje em dia, um monte de gente acaba se ferrando com isso. Não deveria, mas enfim, é inevitável. É inevitável. Ser humano é complicado. Nosso objetivo com o cachimbo, com o nosso projeto, é agregar e não segregar, né? Exatamente. Então, temos que ter como exemplo a Confraria Gaúcha, como exemplo, né? Tenho certeza que ali tem gente que, de tudo que é time, de tudo que é opinião, mas o pessoal se dá bem, né? Com certeza. Então é isso. Bom, pessoal, para quem está assistindo ao vivo, a gente está... chegando às considerações finais, né, para livro do Brian, né, que vai pegar o arquivo, né. Ai, ai, bom. Boa sorte. Eu deixo aí pro Maurício começar as considerações finais. Eu vou começar as considerações finais agradecendo aos nossos queridos apoiadores que estão nos ajudando muito com o nosso projeto do Pipecast. Então, primeiro, ao Confrade de Curitiba, acesse lá o site dele, oconfrade.com. A Cachimbaria do Mateusão, acesse cachimbaria.com. Ao grande Mauro Bazanella, da Cachimbos Bazanelli, acesse @ Cachimbos Bazanelli no Instagram. E também ao grande Luiz Graciano, da Tabacos BR, acesse tabacosbr.com. E no mais, eu queria agradecer muito ao Luiz Leal, já estendo um convite para um próximo podcast, com certeza tem muito assunto para tratarmos. Cara, foi muito legal te conhecer, né? Até dá um nervosinho, assim, porque tu é um... Cara, pode não achar, mas a tua importância no nosso mundo é grande, assim, difícil até de medir, e foi um prazer enorme te conhecer assim, ao vivo, né? No programa.
E espero um dia poder, espero muito que tu possa vir até aqui no Rio Grande do Sul para a gente bater um papo cara a cara, vai ser muito legal. Muito obrigado mesmo, tá? Brian, considerações finais? Leal, muito obrigado por ter aceitado o convite. E você é uma inspiração, né, de uma geração de cachimbeiros aí que todo mundo te conhece. E eu foi uma inspiração minha também quando eu comecei a fazer os vídeos que eu tinha no YouTube. E continua sendo, né? Então, muito obrigado. E você, toda vez que eu falo com você, eu tenho uma aula. Então, obrigado mesmo. Traui? Cara, eu te acompanho há muito tempo aí do YouTube, né? Muito fã, sempre. Consegui fazer uma coisa que eu queria, que era conversar contigo, né? Infelizmente, é via virtual, mas... eu já fico muito feliz, porque era uma vontade já de tempos, tá? E com certeza, como o Brian falou, você realmente é uma inspiração até para esse projeto aí do Pipecast e para outros projetos de outras pessoas, né? Muito feliz, né? E espero encontrá-lo possivelmente esse ano, porque a minha impressão era aquela que eu imaginava, que é uma pessoa muito boa, muito legal. Obrigado aí. Fica à vontade, gente, Luiz, não... para dar tua consideração final, mandar um beijo, um abraço, claro. Quem quiser. Fica à vontade. Gente, eu agradeço demais as palavras, pelo carinho, pela lembrança, pelo convite. E, sinceramente, eu não tenho ideia de que... Não tinha ideia de que o canal teria tanta influência assim sobre tantas pessoas, e eu fico feliz que eu tenha contribuído ainda aqui um pouquinho. Eu até brinquei com vocês, eu falei, vamos fazer outros, mas eu não sei o que tanto eu posso agregar nesse mundo, porque tá todo mundo aí já há um tempinho na estrada e, pô, vocês estão todos craques já, né? Mas assim, eu quero parabenizar vocês pelo Pipecast, que tá um trabalho excelente. Como eu disse para vocês, eu estava com a agenda um pouco complicada, que até a semana passada eu estava tendo exames e tal, por isso que eu peguei o último dia de maio, né? Mas vamos marcar assim, eu vou ajeitar a minha agenda, a gente vai conversar de novo. Mas assim, eu andei vendo recentemente alguns outros podcasts, ainda quero assistir todos, tá? Só teve fera até aqui por enquanto, e tenho certeza que os que virão também, tá? Então eu quero dar os meus parabéns para vocês, está um trabalho excelente, cara. O formato ficou muito joia, eu gostei muito da abertura, do logo, assim, o trabalho de divulgação que vocês fazem é excepcional, parabéns para vocês, cara. E eu também aprendo muito com todo mundo que eu tenho contato, todo mundo às vezes me passa uma experiência, olha, você já experimentou tal tabaco, porque me deu tal ideia assim, assim, assado. Então não importa o quanto você tem de... no caminho, na curva de aprendizagem do cachimbo, cara. Eu tenho certeza que todo mundo aprende com todo mundo, tá? Então, eu acho isso... Se vocês aprenderam comigo, eu fico muito feliz porque o trabalho deu algum resultado, mas tenho certeza que eu aprendo com todos vocês, com todo mundo que interage comigo. Então, quero deixar aqui o meu abraço para vocês, um beijo para todo mundo, para as pessoas que me seguem no Instagram, que às vezes eu esqueço de responder, ou que eu demoro para responder, porque nem sempre eu consigo ter tempo de responder todo mundo. E mesmo nos grupos de discussão, eu participo, minha participação é quase zero, tá? Quando eu consigo, eu leio as mensagens. De vez em quando eu vou lá, dou uma, né, parabenizo alguém pelo aniversário, coisa e tal, mas realmente não dá. Se eu fosse ficar nos grupos respondendo todo o dia inteiro, eu não teria como trabalhar, cara. Ia ser complicado, mas isso eu vejo como uma coisa muito boa, que lembra, eu falei para vocês, eu achei que uma época o cachimbo ia morrer no Brasil, mas graças a todos vocês, a todos nós, a arte continua viva, e tomara que siga assim. Muito obrigado a todos. Legal, muito obrigado novamente, Luiz Leal, obrigado pela nossa audiência, deixa o like, se inscreva no canal. Tem mais um negocinho. Esqueceu. Quem é o próximo convidado? Desculpa. Eu tô curioso. É mesmo? É. Até eu tinha esquecido. Agora que vocês falaram. Manda ver, Trau. Quem é o próximo convidado? Quem é, Trau? Na realidade, não é próximo convidado, e sim próxima convidada. Eita. Ela, assim como
o Luiz e outros que vieram antes, ela também é uma influenciadora, né? Só que ela é uma influenciadora de um ramo diferente, né? Que não seja o cachimbo, ela é uma influenciadora de charuto. Ela é a dona Nossa. Charuteira. Grande Ludmilla, dona charuteira. Que legal, muito bom. Então, não imperdível, cara. Não percam, terça-feira que vem, às 20 horas, estaremos aqui com essa grande convidada, Ludmilla Gonçalves, dona charuteira. Que legal, Nossa. Imperdível. E com certeza vai ser outra aula, né? Porque Opa. Eu, por exemplo, não conheço muito de charuto e quero aprender bastante. Com certeza. E é isso, é isso, querido. É isso. Queridos. Agora sim. Agora você pode deixar o seu like, você pode se inscrever no canal e compartilhar com os amiguinhos, tá bom? Tchau, até a próxima. Até a próxima. Tchau, tchau. Gente, obrigado. Tchau. Conheça os apoiadores do Pipecast, Tabacos BR, www.tabacosbr.com, Cachimbos Pazanelli, www.cachimbosbazanelli.com.br, Cachimbaria, www.cachimbaria.com, e o Confrade Tabacos e Cachimbos, www.confrade.com. Pipecast.